Ora, muito boa tarde, senhores telespectadores. Sejam bem-vindos, então, à segunda jornada do Campeonato Nacional Clubes Primeira Divisão, depois de terem levado até si mais uma maratona da terceira e segunda divisão que coroou com os novos campeões nacionais dessa segunda e terceira divisão. Vamos, então, descobrir, Sérgio, mais uma vez aqui comigo, Sérgio Carvalho, quem serão esses campeões nacionais femininos e masculinos da primeira divisão. Boa tarde a todos, boa tarde a todos lá em casa. Alguns que nos estariam já a ouvir na transmissão da 2ª e 3ª Divisão, há alguns outros que estarão lá em casa de forma confortável para verem o que os melhores atletas portugueses da atualidade têm para dizer sobre esta disputa que continua ao rubro, Alexandre, e provavelmente passarmos já pela classificação coletiva rapidamente antes de iniciarmos o programa competitivo. Na primeira divisão, ao final de 11 eventos e ao final da primeira jornada, liderança para o Sporting Clube Portugal com 87 pontos, segunda posição para a Associação Jardim da Serra com 53 pontos, terceira posição para a Juventude Vidigalense com 52. Na parte masculina, 84 pontos para o Sport Lisboa Benfica, 80 pontos para o Sporting Clube Portugal, terceira posição para a Jardim da Serra com 48 pontos. Ora, quando temos aqui, Sérgio, depois desse rápido relembrar, já a apresentação dos 100 metros barreiras femininos. Aqui nas imagens, pista número 1, Grupo Recreativeirense, Carolina Ribeiro. Na pista número 2, em representação do Maia Atlético Clube, Melissa Sereno. É uma das sensações desta temporada, uma das revelações, 3.55 Imanaim. Na pista número 3, em representação do Sporting Clube Portugal, Olímpia Barbosa. 3.27 recorde pessoal, ela que é também a campeã de Portugal em título. Na pista número 4, da Juventude Vidigalense, Raquel Lourenço. Esta temporada 14.27, recorde pessoal da época transata, 3 segundos e 87 centésimos. Na pista número 5, em representação da Associação Jardim da Serra, é Catarina Caras. Recorde pessoal na presente temporada, 3 segundos e 56 centésimos no Meeting Braga. Na pista número 6, em representação do Grupo Desportivo do Estreito, Margarida Patrício. Atleta do Ribatejo que se transferiu este ano para a seleção da Madeira, para a equipa da Madeira. Na pista número 7, Grecas Vagos, Inês Pires. Atleta de provas combinadas também, 15 segundos e 23 centésimos de recorde pessoal. E para fechar este alinhamento, pista número 8 do Clube Sport Marítimo, Bruna Varela. Outra atleta também de provas combinadas que agora se tem dedicado mais a eventos individuais. Ora, então, Sérgio, estas são as 8 atletas que irão participar nos 100 metros barreiras. Aqui um favoritismo, então, para a Olímpia Barbosa e depois uma disputa que será entre Melissa Serena e Catarina Caras para o 2º e 3º lugar, parece-me a mim, com sempre à espreita da sempre muito competitiva Raquel Lourenço também para os lugares mais perto dos pontos mais valiosos, diria. E é já desta forma que iniciamos esta segunda jornada da primeira divisão. Sem grande espera, sem grande demora, vamos para as corridas. Ora, a partida válida então para estes 100 metros barreiras, seguiu já muito bem Catarina Caras e Olímpia Barbosa, também a Melissa Serena, vêm as 3 atletas aqui na frente, Olímpia Barbosa agora com uma ligeira supremacia, vamos ver aqui na ponta final, e é Olímpia Barbosa a vencer Catarina Caras e Melissa Serena para a 2ª e 3ª posições, tempo oficioso de 3 segundos e 75 centésimos, já oficial, 13.77, dá-me a ideia que está algum vento contra. Catarina Caras na 2ª posição com 3 segundos e 95 centésimos e Melissa Sereno com 3 segundos e 98 centésimos. Isto já são tempos oficiais, portanto 8, 7 e 6 pontos para Sporting, Jardim da Serra e Maia. Raquel Lourenço, Juventude Vidigalense, 4º lugar, minimiza perdas, a formação de Leiria com 14.69, 14.90 Carolina Ribeiro, do Grupo Recreativeirense, 15.04 Margarida Patrício do Estreito, Bruna Varela 16.07 do Marítimo e Inês Pires do Grecas com 16 segundos e 22 centésimos, são estes já resultados oficiais, assim que tivermos também indicações do vento iremos levar para quem nos acompanha lá em casa, Sérgio, já um grande embate e mais uma vitória para a formação leonina. Exatamente, mais uma vitória para a Olímpia Barbosa e não deixar de referir este embate que começa a ser um habitué entre a Catarina Caras e a Melissa Sereno, modo de preparação para o Campeonato da Europa de Sub-20 da Melissa, e está uma atleta super competitiva, super segura em corridas de campeonato.
Exatamente, Sérgio. Portanto, aliás, eu acredito que na próxima semana, nos campeonatos de Portugal em Braga, iremos ter uma final que poderá ser quase toda ela abaixo de 14 segundos, com atletas abaixo de 14 segundos. Teremos depois que aguardar então essa semana. Aliás, uma das atletas que poderá ir, está até ali nas imagens, irá participar pelo Sporting no salto em comprimento, é a Jéssica Barreira, e ela poderá ir também a esses 100 metros barreiras. Ela fez 8.32 nos 60 metros barreiras na pista coberta. É uma atleta que também em tempo se dedicou às provas combinadas e agora vem competindo mais nos saltos e também nas barreiras. Vão sendo preparados também os atletas para os concursos que vão iniciar, as provas do salto com vara, também o lançamento do dardo terão início dentro de alguns breves instantes. O vento, Sérgio, soprar contra, o sentido da corrida é em menos 1.5, portanto são resultados muito interessantes com este vento contra. Se bem que aqui também já tínhamos referido isto ontem, mas nunca é demais dizer. O que interessa aqui não é bem a marca, mas é sim a classificação, porque essa classificação atribui então pontos para os seus clubes, e os clubes vão amelhando pontos também. Vamos tendo aqui já um dos melhores elencos em termos de 110 metros barreiras, com a presença logo aqui do Valentim Iribarne, 13.21 há uma semana atrás na Liga Diamante de Silésia, onde ele venceu, apesar de não ser um evento da Liga Diamante, era um evento de categoria A, e ela vencer. Aqui está o atleta espanhol Hugo Vázquez, que vai então representar a formação bracarense. Vamos tendo ali também algumas imagens da preparação da prova do lançamento do disco. Exatamente. E aqui ainda há alguns momentos antes dessa partida, Alexandre, e se calhar lançava-te uma pergunta em relação às marcas do dia de ontem, se pudesses destacar uma, duas, três prestações no máximo lá para casa para poderem ficar com alguma curiosidade de voltarem para trás e poderem acompanhar aquilo que aconteceu no dia de ontem. 19.70 Oriol Dongmo, 9.98 e Manuel Ezema aos 100 metros. Fácil. Fácil, não sei se é fácil ou não, tens de perguntar a eles, mas que as marcas são muito boas, isso é um facto. E também os dois lançamentos de peso do Roman Cocoxo e do Francisco Bela acima de 20 metros são elas também duas excelentes marcas. Obviamente que no meio fundo não podemos comparar. Sim. Porque as marcas, as corridas, aliás, são feitas de forma tática, portanto não permite aqui também grandes resultados. Eu de 3 vou fazer 5 e vou adicionar as duas estafetas 4x100, que foram duas corridas emocionantes. Se me perguntasses o momento mais emocionante, foi sem dúvida os 4x100 metros masculinos, que foi uma estafeta espetacular ali em extremis, 2 centésimos a separar as duas equipas, com 39.97 e 39.99, duas marcas abaixo de 40 segundos. É, de facto, realmente, basta fazermos as contas, para fazer 39.99 ou 39, ou mesmo 40.00. É percurso de 10 segundos. Os 4 percursos, o testemunho tem que andar sempre a 10 segundos. Exatamente. Cada percurso nesses 4 por 100 metros, nenhum atleta nunca percorre apenas isso aos 100 metros, por isso é que é possível ter estafetas a correr a 37, 36, que é até o recorde do mundo, porque o testemunho está sempre em velocidade. Quanto mais rápido o atleta que vai receber o testemunho puder fazer a sua aceleração, melhor. Porquê? Porque quando pegar no testemunho, a velocidade quase que segue. Portanto, os atletas que recebem o testemunho têm 30 metros para acelerar. Se as transmissões forem potenciadas ali entre os 25 e os 30 metros, agora também me dizem, mas isso 25, 30 metros é capaz de ser arriscado. É verdade, mas é assim que também se fazem e que se produzem grandes tempos. Claro, e para fazer um recorde do mundo não há outra forma que não ser exatamente, no limite. Exatamente. Não é? A não ser que seja então uma formação como a da Jamaica, que tinha 4 atletas abaixo dos 10 segundos, dos 9.90 quase até, e depois com esse trunfo que é o Usain Bolt, 9.58, lançado então, meu Deus. Exatamente, eu ia falar desse termo que é os 100 metros lançados, sim, em que os atletas conseguem tirar praticamente um segundo do seu recorde pessoal. Sim, há parciais abaixo de 9 segundos, os últimos 100 metros, porque eles entram já com 20 metros de aceleração. O último percurso é sempre 120 metros.
porque os atletas partem dos 120 metros, são 20 metros antes de cada 100 metros, mais 10 metros depois. Portanto, o último percurso, todos os atletas fazem 120 metros. Por isso é que, se calhar ontem, beneficiou ligeiramente o Valentim Iribarne. Primeiro, porque não teve partida de blocos. Claro. Segundo, porque são 120 metros. E porque o Valentim, como eu tinha dito ontem, eu pude assistir ou ver fazer 200 metros a 21.30 a abrandar, e é uma marca que, se calhar, o Carlos Nascimento já não treina tanto para 200, não é assim tão fácil para ele neste momento fazer, apesar de ele ter recorde pessoal de 21.04, pronto, possivelmente neste momento não está a valer esses 21.0, e em 120 metros as coisas acabaram por ficar mais equilibradas. Muito bem, viemos ali também algumas imagens da preparação da prova do salto em comprimento feminino. Aqui ainda há algum compasso de espera para a realização da próxima prova em pista, 110 metros barreiras, uma dessas provas que tem um dos melhores executantes no circuito europeu de meetings. Estávamos já a acabar de falar dele, é o Valentim Iribarne. É, exatamente, eu não diria só europeu, eu diria mesmo a nível mundial. Ele fez um resultado espetacular na pista coberta, fez uma época espetacular, e agora começa também a apurar a sua forma. Já fez 13.27, 13.21, 13.25, aliás, 13.21, 13.25 foi uma semana atrás, na Polónia. Portanto, ele está no melhor momento da vida dele, porque esse é o seu recorde pessoal. E acho que podemos constatar isso naqueles... Sim, claro, está super rápido, está super forte. É interessante poder ver que marca pode produzir aqui hoje. Exatamente. Vamos para a apresentação, pista número 1, em representação do Sporting Clube Portugal, Abdellah Rinaga. 3.59, quarta melhor marca portuguesa de sempre. Na pista número 2, em representação do Maia Atlético Clube, Diogo Guerra. 14.00, recorde pessoal no meeting da Maia, e é também entrada no top 10. Na pista número 3, Sporting Clube de Braga, Hugo Vasquez. Atleta de 2003, tem 13.41 de recorde pessoal. Na pista número 4, em representação da ADRAP, Ulisses Tavares. É um habitué, 15.62 nesta temporada. Na pista 5, Juventude Vidigalense, Diogo Menezes. Recorde pessoal também 15.45, atleta de Decathlon. Na pista número 6, o atleta que íamos falando, Sport Lisboa e Benfica, Roger Iribarne. Acabadinho de fazer recorde pessoal, 13.21. Na pista número 7, em representação do Estreito, Martim Faustino. 14.81 de recorde pessoal, 15.08 na presente temporada. E na pista número 8, esteve a bastante bom plano o atleta da Associação Jardim da Serra no dia de ontem, Guilherme Almeida. 14.76 de recorde pessoal na presente temporada. Ontem, como disseste bem, recorde pessoal. Vamos ver se consegue produzir mais um recorde pessoal aqui, o atleta também Decathlon. Curioso, temos aqui dois atletas Decathlon e um que é o Abdel, que é ex-atleta Decathlon. É uma prova que, por norma, os decatlonistas se habituam a fazer sempre muito bem, que são as barreiras. Confirmas isso, Marta? Sim, pelo aquilo que eu tenho vindo a ver, por exemplo, do Abdel, ele, apesar de ter deixado agora as combinadas, mesmo quando ele as fazia, ele tinha uma excelente marca nas barreiras, e desde aí tem mostrado grande evolução, e também mostra aquilo que as combinadas acabam por trazer de benéfico para os atletas que depois se dedicam a provas individuais. Primeiros momentos de tensão aqui na primeira divisão masculina. Começamos pelos 110 metros barreiras. 4 pontos separam Benfica e Sporting a favor do Benfica. Ora, partida válida para esta final dos 110 metros vem barreiras. Aqui já na frente Valentim Iribarne, vem fazer uma boa prova também Abdellah Rinaga. Mas Valentim vai vencer. Veja-se a prova que está a fazer o atleta do Benfica, 3.79, segundo lugar e terceiro para Abdel e para Diogo Guerra, quarto lugar para o atleta bracarense. Ora, 3.81 para Valentim, Roger Valentim Iribarne, e ele aqui já se deixou ir. E olha, Alexandre, apertou bastante o Abdel, o Diogo Guerra. Foi, exatamente. Vai ficar próximo daquela marca dos 14.25 para o Diogo Guerra. Ora, 14.20 para Abdellah Rinaga, 14.25 o Diogo Guerra, 14.80 o Hugo Vasquez, 14.92 o Martim Faustino, 15.11 o Guilherme Almeida, 15.96 o Diogo Menezes e 16.10. Também alguns instantes ainda para aguardarmos, Sérgio, indicações do vento, tenho a certeza que está... Vento contra, é isso. Aliás, nós olhamos e reparamos logo. Por agora,
esta escolha do Sport Lisboa Benfica, Valentino Iribarne está a valer muitos pontos, Alexandre. Exatamente, exatamente. E ainda poderá fazer ou mais uma prova. Pronto. Mais uma prova, exatamente. Pode fazer mais uma prova, ponto, seja ela qual for. Achas que ele seria um atleta que estaria nas possibilidades para uma 4x400? Vou-te ser sincero, face à equipa que o Benfica pode apresentar, não justifica, acho que não tira lugar a nenhum. Mas seria um atleta que entrava em qualquer uma das outras equipas da primeira divisão? Não sei, na do Sporting de 4x400 também é muito forte. Aliás, essa é uma estafeta que eu também tenho muita curiosidade e estou aqui em pulgas para ver. Tu sabes que eu também tenho aqui um certo historial nos 400, como atleta que fui, atleta entre aspas, de 400. É sempre uma disciplina que eu sempre gostei bastante e sempre me identifiquei bastante, mesmo com o treino, porque são qualidades muito mistas em termos de velocidade, em termos de resistência. Portanto, foi sempre algo que eu me interessei e, neste momento, Portugal atravessa a sua melhor fase de sempre em termos de 400, 4x400 e 4x400 misto. Há que aproveitar, há que dar aqui também condições para que esta equipa possa... Aliás, nós no espaço de menos de um ano batemos o recorde nacional 4x400 masculino, o ano passado, no Campeonato da Europa, com 3:03:59, e este ano com 3:14:06 os 4x400 misto, que é uma marca espetacular. Basta nós fazermos aí a soma toda dos parciais, dividirmos por 4 e percebermos que os atletas correram quase todos a 46:00 nos 4x400 masculino, 45 altos lançados, e nos 4x400 misto as raparigas fizeram as duas menos de 52, portanto 51 para a Fatoumata Diallo e para a Kátia. E o João Coelho e o Ricardo Santos fizeram os dois parcial de 45-50. Portanto, eu acho que aqui já está tudo mais ou menos explicado. E há que aproveitar isto. Nós temos os Jogos Olímpicos para o ano. A qualificação das estafetas é totalmente diferente como foi em outros tempos. Para quem não sabe, eu posso lançar essa graxa, uma vez estamos aqui com uma janela de oportunidade. As estafetas, neste momento, qualificam-se da seguinte forma. Existe um Campeonato do Mundo de Estafetas que está agendado para Bahamas no primeiro fim de semana de maio de 2024 e de lá sairão 14 equipas qualificadas para os Jogos Olímpicos e depois só duas equipas é que se qualificarão por top list. Isto para quê? Para dar ali espaço se alguma equipa do género Estados Unidos, nos 4%, deixar aqui o testemunho, poderem correr e eles correndo, de certeza que vão para a top list. Jamaica exatamente igual e por aí fora. Portanto, são 14 equipas que saem de cada estafeta, de 4% masculinos e femininos, 4x400 masculino e feminino e 4x400 misto e irão apurar-se para esse campeonato do mundo, porque não é só inscrever, também tem que se apurar as equipas. Irão apurar-se as 32 melhores equipas da top list deste ano 2023. Nós já temos uma boa marca nos 4% femininos, temos uma boa marca nos 4x400 misto, falta-nos correr o 4x400 masculino para metermos também uma marca aí, para irmos com estas três estafetas e lutarmos com todas as nossas armas e tentar qualificar alguma destas estafetas, que atualmente é extremamente difícil. Quando uma estafeta lá chega, tem que ser logo das 16 melhores equipas do mundo, das 16 melhores nações do mundo. Mesmo ir ao Mundial, Portugal nos 4x400 mil está com um pé e meio no Campeonato do Mundo, somos a 13ª melhor estafeta do último ano, dos últimos 12 meses, muito dificilmente não vamos continuar nessas 16 melhores equipas. E isso quer dizer muito, mas já lá iremos. Vamos então a mais uma apresentação. Estamos aqui já no comprimento feminino. Primeira atleta a ser apresentada da Associação Jardim da Serra é Catarina Caras, em representação do Grupo Desportivo do Estreito, Lucinda Gomes, a atleta que venceu o triplo salto no dia de ontem, em representação do Grecas Vagos, Margarida Figueiredo, do Clube Sport Marítimo, Bruna Varela, em representação do Eirense, Leonor Saraiva, do Maia Atlético Clube, está à bica dos 13 metros no triplo salto, está acima dos 6 metros no salto em comprimento, é a Ana Rita Silva, do Sporting Clube Portugal, Jéssica Barreira, e da Juventude Vidigalense é Raquel Lourenço. E Alexandre, vemos aqui várias atletas acabamos de ver nos 100 metros barreiras. É um elenco muito interessante, temos aqui a Catarina Caras, que fez barreiras e está aqui, E também a Bruna Varela, pelo menos descortina estas. E a Raquel Lourenço. A Raquel Lourenço, exatamente, da Juventude Vidigalense. Portanto, são três atletas que demonstram aqui a sua polivalência também.
Ora, em pano de fundo vão estando ali já as atletas que irão fazer o concurso de lançamento de dardo feminino e também as atletas que irão aos 800 metros feminino. Portanto, vamos encetar hoje a primeira de duas provas de meio fundo para o género feminino e a primeira de três provas para o género masculino, porque os masculinos têm os 3 mil obstáculos que ontem foram as femininas que tiveram. Portanto, só para finalizar aquela conversa das estafetas, Sérgio, porque eu acho que isto depois também tem muito que ver com estratégia e com planeamento. Eu acredito seriamente que é possível Portugal estar com pelo menos uma das estafetas, já para não dizer duas, eu não quero arriscar tudo, mas eu pelo menos digo que uma das estafetas é possível levar. E há que acreditar, há que apostar, há que dar meios a estes atletas, a estes treinadores, para lá chegarem. Portanto, para quem não sabia como é que se faz o apuramento para as estafetas, está aqui explicado. Vamos para mais uma apresentação, esta dos 800 metros femininos, como ias falando. Na pista número 8, em representação do Eirense, Joana Ogura. Recorde pessoal 2:14.00 na presente temporada. Na pista número 7, em representação do Marítimo, Marta Ferreira. Na pista número 6, em representação do Grecas Vagos, Beatriz Pequeno. Ainda ontem também a vimos a participar na primeira jornada por esta formação aveirense. Na pista número 5, em representação do Estreito, Francisca Cantante. 2:07.48, recorde pessoal. Boa prestação ontem aos 1500, segunda classificada. Na pista número 4, o Jardim da Serra, é Margarida Silva. Ontem também a vimos em ação nos 1500 metros, sexta classificada, 2:10.55 de valia. Na pista número 3, em representação da Juventude Vidigalense, Sofia Duarte. A pupila de João Bernardo, 2:07.57. Recorde pessoal ontem aos 400 também, a Sofia. Na pista número 2, Sporting Clube Portugal, é Patrícia Silva. 2:00.07, quase a baixar dos 2 minutos, a filha do atleta olímpico, medalhado olímpico, Rui Silva. E na pista número 1, em representação do Maia Atlético, Beatriz Pereira. Internacional já nesta presente temporada, no DNA Indoor, sub-20, nesta mesma disciplina dos 800 metros. Temos aqui um elenco também muito interessante, com uma claríssima vantagem para a Patrícia Silva, onde o Sporting vai procurar mais uma vitória e 8 pontos. Curioso, vamos ver se a Patrícia Silva será também escalonada para esta feta de 4x400, depois daquela excelente corrida que ela conseguiu fazer nos 400 metros do Meeting Lisboa, abaixo de 55 segundos, aliás, foi mesmo 54,67, se não estou em erro, que é uma marca muito interessante. Como vimos agora Kelly Hutchinson a ser bronze com 51,76 aos 400 no Campeonato da Europa de Sub-23, e fica também explicado que estas atletas, para correrem muito rápido aos 800, têm que correr muito rápido aos 400. Ora, a partida válida então para estes 800 metros femininos. Alexandra, interessantíssima essa análise da Kelly Hutchinson, porque eu fui acompanhando algumas das entrevistas e ela dizia que tinha muito tempo para ser campeã e agora queria se divertir um pouco. Exatamente. Com o atletismo. Aliás, Sérgio, ela é vice-campeã metros. Olímpica, vice-campeã mundial. É impressionante. É, portanto, impressionante. Não há assim muito a dizer. Ora, vamos ver o que forma de corrida de 800 metros é que temos aqui, como é que a Patrícia irá correr. Temos aqui já no seu encalço logo Francisca Cantante e Sofia Duarte querem aproveitar a boleia da Patrícia, Sérgio, isso é claro. Elas têm, ambas atletas têm 2:07 recorde pessoal, vamos ver se podem beneficiar aqui desta corrida e tentar recorde pessoal, porque a Patrícia, não querendo, acaba por ajudar. Claro. Ela tem forçosamente que marcar o ritmo, a não ser que queira ganhar ao sprint, mas seria... algo arriscado, digamos assim. A Sofia Duarte, apesar de ser a atleta mais rápida também que a Francisca e que a Sofia, em todo o caso, passam a 63,81, é uma boa passagem, e agora há que arriscar. A Sofia arriscou, a Francisca provavelmente também está aqui um pouco mais cansada, derivado dos 1500 metros de ontem, que não foram fáceis. Em todo o caso, a Sofia vem aqui progredindo bastante nestes 800 metros, vamos ver se poderá fazer um registro interessante à atleta da Juventude Vidigalense. Ora, Patrícia Silva passa então aqui aos 600 metros, abaixo de 1:35, e está com uma ponta final, está com uma corrida... Está muito confortável. Muito dinâmica, está diria. Está com capacidade, exatamente, Patrícia. Exatamente. E vai entrar aqui já para os últimos 100 metros, a atleta do Sporting Clube Portugal. Ali na segunda posição, o Sofia Duarte, terceiro lugar para a Francisca Cantante, e eu penso que é assim que vai fechar. Primeiro, segundo e terceiro lugar para estas formações, 8, 7 e 6 pontos.
Ora, em contrarrelógio, veja-se, Sérgio vai fechar aqui abaixo, quase abaixo dos 2.5, impecável mesmo. Sofia Duarte, segundo lugar, e a Francisca Cantante já acima dos 2.10, atleta do Estreito. Ora, 2.5.18 e fazendo 2.4 praticamente a Patrícia aqui em ritmo. Veja-se, eu acho que lhe podiam vir a fazer uma entrevista, ela quase nem sentia nada. Parece o Jacob Ingebrigtsen quando faz os 3.27 ou os 3.28. Acho que já não seria a primeira vez e olha. Inacreditável. Está confortável. Sabes porquê? Eu estou a dizer isto porque eu lembro-me de fazer 800 metros. Está bem que eu não tinha treino específico. Epá, mas eu fiz uma vez em juvenil 800 metros. Epá, fiquei para aí uma meia hora deitado. Meu Deus. Ficavas o que se costuma dizer com a língua na boca, não é? Era. Ora, 2.5.22, tempo já oficial, 8 pontos para o Sporting Clube Portugal, ia demonstrar uma forma física espetacular, a Patrícia. Não foi a Joana Augura, foi sim a Sofia Duarte, com 2.8.51 e 2.11.59, não para a Margarida Silva, mas para a Francisca Cantante. Eu penso que não estamos a errar a dizer que estas são as marcas delas, porque essa foi a classificação de ambas. Diz-nos aqui uma coisa, Marta, uma vez que estamos aqui também contigo, tu que és uma especialista de provas combinadas e costumas correr os 800, que jeito daria esta marca aqui, não era? Sim, realmente dava imenso jeito, principalmente pela quantidade de pontos que ela realmente poderia dar, e eu até fico impressionada como atletas a nível mundial de heptatlo são capazes de correr a estes tempos nos 800, e isso também acaba por louvar um bocadinho também as atletas do heptatlo. E olha, vamos aqui rapidamente para o Salto com Vara e já voltamos para falar com a Marta Araújo. O primeiro atleta a ser apresentada no Salto com Vara é a Beatriz Muniz, do Marítimo. Do grupo recreativo eirense, Ruth Lopes. Em representação do Maia Atlético Clube, Sofia Carneiro, 3,40 de recorde pessoal. Do Sporting Clube Portugal, Joana Barreto. Recorde pessoal esta temporada, 3,50 m. Em representação da Juventude Vidigalense, Filipa Diniz, campeã nacional de júniores esta temporada. Da Associação Jardim da Serra, Sara Pereira. Atleta com vários títulos na época transata, foi campeã de Portugal em 2022. Em representação do Estreito, Diana Andrade. E por último, do Grecas Vagos, Tânia António. Tânia António também excelente executante desta prova do Salto com Vara, recorde pessoal acima dos 3 metros, e esta é uma prova que pode ter aqui, possivelmente, mais uma daquelas provas em que o Sporting pode não vencer, Alexandre, mas a Joana Barreto tem tido uma época também bastante competitiva e por isso estará aqui com certeza na luta pela vitória. Exatamente, Sérgio, desculpa, estava agora aqui a transferir o microfone da Marta para mim, para poder responder, mas confirmo exatamente aquilo que disseste. Olha, se calhar damos aí um saltinho ao comprimento feminino. Vamos a isso. Então, ao final da primeira ronda de ensaios, aliás, apenas 3 ensaios, liderança para Lucinda Gomes, 6,06 m, é uma excelente marca de abertura do concurso. Vai à procura da segunda vitória, Sérgio. Com certeza. Ora, vamos então só aqui à apresentação de uma corrida em expectativa muito, muito aberta. Muito intensa. Ora, pista número 8, Sporting Clube Portugal, Mauro Pereira, 1,49,25 em pista coberta. Na pista número 7 do Jardim da Serra, Eduardo Pestana, recém-chegado do Campeonato da Europa de Sub-23, finalista nos 3.000 metros obstáculos. Na pista número 6, em representação do Grupo Desportivo de Estreito, David Teixeira, 1,54,81 de recorde pessoal. Na pista número 5, em representação do Sport Lisboa e Benfica, José Carlos Pinto, em excelente plano esta temporada. Exatamente, acabou de fazer há cerca de 10 dias mais ou menos, recorde pessoal 3,38 aos 1.500, pela primeira vez abaixo dos 3,40. Em representação da Juventude Vidigalense, Rafael Vieira. Jovem atleta também aqui da formação de Leiria. Na pista número 3, em representação da Associação Água de Pena, Pedro Monteiro. 1,52,52 de recorde pessoal na presente temporada. Na pista número 2, em representação do Sporting Clube de Braga, João Alves Lopes. Também com 1,52,93. Vários atletas aqui com 1,50 rasos.
E na pista número 1, um dos capitães desta formação do Maia Atlético Clube é Bruno Silva. Mais um atleta com recorde pessoal na casa do 1 minuto e 52 segundos. E vai ser mais um embate Sporting-Benfica. E que grande embate que tiveram Zé Carlos Pinto e Mauro Pereira nos 800 metros da final clubes e dos campeonatos de Portugal pista coberta. Vamos também a ver o que poderão produzir aqui e que tipo de corrida eles irão fazer. Eu acredito que, antes de que as coisas aconteçam, uma vez que ainda estamos nos primeiros 100 metros, que o Zé Carlos Pinto vai assumir as despesas e o Mauro vai ficar expectante e tentar seguir a toada do Zé Carlos Pinto. O que é que tu achas, Sérgio? Antes disso, só como falamos da pista coberta, duas nesses dois encontros, vitórias para o Zé Carlos Pinto. Para o Zé Carlos Pinto, exatamente. Entretanto, eu acho que sim, eu acho que o Zé Carlos Pinto só pode. Mas olha, tem aqui uma ajuda do Pedro Monteiro que também, sem medo, lança-se para à frente aqui com os Leões. Esta marca desta temporada do Pedro Monteiro, um 52, é uma marca também de excelente valia. E ele tem estado muito consistente, muitas marcas, um 52, um 53, um 54, não tem, é corajoso, não tem medo de correr, lança-se aqui para a frente e permite aqui ao Zé Carlos Pinto e ao Mauro Pereira poderem também passar ali em cima dos 53, 54 segundos. Vamos ver aqui esta passagem, é para 54 segundos, 54-74. É uma boa passagem. Zé Carlos Pinto vai já para a frente da corrida. Mauro Pereira um pouco mais à cautela. Exato, a não querer também dar muito espaço ao Zé Carlos Pinto. O Zé Carlos Pinto é um atleta que corre muito bem na frente da corrida. Exato. Ele agora tem ali cerca de um metrinho ali de vantagem face ao Mauro Pereira. Vamos ver agora a entrada para estes últimos 200 metros. Ali no vem subindo trás. Vem subindo ali o Eduardo Pestana para o terceiro lugar. Entrada agora para a reta de meta, José Carlos Pinto entra aqui com cerca de 2-3 metros de vantagem para Mauro Pereira. E a vitória já não vai escapar agora ao Zé Carlos Pinto, que vem de trás para a frente e vai já olhando o Zé Carlos Pinto. E mais 8 pontos, mais uma vitória para o Sport Lisboa Benfica. Não temos aqui o parcial. Segundo lugar, 7 pontos para o Sporting. Terceiro lugar e 6 pontos para o Jardim da Serra. Foi uma vitória mais confortável, se calhar, do que aquilo que estávamos à espera, Sérgio. Sim, com certeza, mas eu acho que vou voltar a frisar. O José Carlos Pinto, em modo front-runner, é um corredor muito competente. Olha, 1.49.04 a passar a 54 segundos e 74, quase a 55. O Mauro, mesmo assim, faz 1.51.55. É também ele um bom registro. Acho que se conseguirmos ter 800 metros lançados nos campeonatos de Portugal, podemos ter estes dois atletas a fazer resultados abaixo de 1.48, 1.47, mesmo pelo Zé Carlos Pinto. Ora, temos então aqui também o elenco feminino que irá ao lançamento do dardo. Feminino, ora, nas imagens, em representação do Maia Atlético Clube, é a Marlene Araújo, pupila de Luís Herédio Costa, desde há muitos anos esta parte. Em representação do Sporting Clube Portugal é Cláudia Ferreira, recorde pessoal esta temporada acima dos 55 metros. Exatamente, e é uma referência do distrito, do atletismo do distrito de Viana do Castelo. Em representação da Juventude Vigalense, Carolina Caseiro. Em representação da Associação Jardim da Serra, Cristina Ferreira, recorde pessoal também acima dos 40 metros. Do grupo Desportivo do Estreito, Marta Faria, medalhada em provas exatamente. Era isso jovens. Que eu ia dizer. É acima de 45 metros, recorde pessoal. Do Grecas Vagos, Fabiana Ferreira, uma atleta que rodou muito nas provas combinadas mais alguns anos esta parte. Em representação do Marítimo, Joana Viveiros. E do grupo recreativo Eirense, Alice Silva, para fechar este alinhamento. Alexandre, um alinhamento que tem uma e uma só favorita. É atleta que treina neste setor de lançamentos. Tal e qual, é Cláudia Ferreira. Cláudia Ferreira, que é treinada desde sempre pelo seu pai Domingos Ferreira, que é também treinador do irmão de Cláudia, que era um lançador de peso também. E vimos ontem na prova de martelo. Exato, e que tem... tem progredido a Cláudia este ano. Aliás, a Cláudia é também engenheira, portanto é sempre frisar mais uma atleta que, já ontem tivemos esta conversa, Marta, mais uma atleta que conciliou muito bem um excelente percurso académico com uma excelente carreira de alto rendimento. A Cláudia é, desde há uns anos esta parte, 5, 6, 7 anos talvez, a grande dominadora do lançamento do dardo, e esteve em excelente plano nos Jogos Europeus / Campeonatos da Europa de Equipas,
E aqui também, recentemente, no meeting de Viana do Castelo, teve mais um lançamento acima de 55 metros. Portanto, está habituado a este setor, poderemos ter hoje aqui mais um registro dessa ordem. Vamos a mais uma apresentação, é agora do lançamento do disco e começamos logo com a recordista de Portugal, Sporting Clube Portugal, uma contratação desta temporada é a Liliana K. Em representação da Juventude Vigalense, em excelente plano também esta temporada é Raquel Gomes, recorde pessoal acima dos 49 metros. Do Jardim da Serra, Francis Line Serra. Do grupo desportivo do Estreito, Mariana Pestana, surpresa no Campeonato Nacional de Esperança, já é campeã nacional desse escalão, 46 metros de recorde pessoal. Do Grecas Vagos, é Juliana Rei. Do Clube Sport Marítimo, Ana Beatriz Gomes. Do Eirense, Inês Carreira. E do Maia Atlético Clube é Sónia Borges, também recentemente transferida para este clube. Exatamente. De Maiato. E agora, Sérgio, estava-te aqui a fazer sinal, tu também já estavas a dizer para eu esperar um bocadinho e temos mesmo que anunciar isto. Aliás, antes disso eu vou dizer isto, que é, portanto, quem quiser acompanhar os resultados em direto, as start lists, como é que estão as classificações coletivas, basta para isso ir ao site da Federação Portuguesa de Atletismo e clicar, aliás, na plataforma de www.fpacompetições.pt e clicar no separador da primeira divisão. E eu vim agora aqui porque nós tínhamos já essa expectativa, também já tínhamos ouvido dizer em bastidores, digamos assim, que havia a possibilidade do Roger Valentim Iribarne de ir a um dos saltos. E ele aparece aqui confirmado, Sérgio, ao triplo salto masculino. Portanto, não temos Pedro Pichard, mas estamos todos muito curiosos para ver o que poderá fazer o Valentim Iribarne. Olha, enquanto isso, já ensaio nulo para a Liliana K, mas não vou deixar passar esse assunto, porque... grande embate entre Valentim Iribarne e Tiago Pereira. O Tiago é um competidor nato. É sim, é um ponto de interrogação o que o Valentim pode fazer no triplo salto. Completamente. Mas, para os que acompanham o processo de treino do Valentim, sabem perfeitamente que é um atleta super explosivo, que baseia o seu treino dos 110 metros barreiras muito nos multissaltos, nos saltos, e é um atleta que fomos sempre considerando para esta possibilidade. O Benfica, na ausência de Pedro Pablo Pichard, tinha outras opções, mas muito provavelmente não teria uma opção para se bater de lado a lado com o Tiago Pereira, uma vez que o Tiago já saltou 16 metros esta temporada. Certo, tinha ali o Tiago Pereira também, que é o atleta júnior, primeiro ano, que agora fez um recorde pessoal espetacular, 15-19 em Abrantes, e faz marca de qualificação para o Campeonato da Europa de Sub-20. Em todo o caso, acabam por poupar esse jovem Tiago Pereira, que o ano passado foi finalista no triplo salto do Campeonato da Europa Sub-18 e tem vindo a progredir. Ele é daqui de perto, é do distrito de Braga, treina com a Maria Beatriz Silva e tem feito os dois um percurso muito interessante também. Acaba por fazer sentido, também poderiam ter apostado no jovem Tiago Pereira. Em todo o caso, como o Tiago também não teve uma época completamente limpa, teve ali alguns problemas físicos a espaços durante a época, acabam por o poupar também um pouco para não fazer duas vezes triplo seguidas. Agora depois resta saber se o Tiago, o do Benfica, irá depois aos Campeonatos de Portugal em modo de preparação para o Campeonato da Europa, ou se vai já, claro, só direto ao Campeonato da Europa. Um pouco à semelhança do que vimos ontem com o João Fernandes, correto, no lançamento, correto, do dardo, correto, o correto. Benfica faz a mesma coisa também. Exato. Com os seus jovens talentos. E eu acho que isso faz todo o sentido, porque se os vamos buscar é para o futuro, não é? Para o Exatamente. Imediato. Olha, vamos para o ensaio de abertura da Mariana Pestana no lançamento do disco. Olha, acima já de 40 metros, não muito acima de 40 metros, mas aí, ensaio válido para, talvez aí nos 41 metros e meio. E esta foi uma cartada que também foi jogada, uma boa jogada do Estreito, colocar ontem a Ângela no lançamento do martelo, a Mariana dobrar aqui o peso e o disco, e vamos ver o que pode fazer aqui a Mariana no lançamento do disco, porque esta formação do Estreito continua também ainda na luta por lugares de pódio nesta primeira divisão. Ora, então, só para relembrarmos, no momento temos três concursos do género feminino. É o lançamento de dardo, é o salto em comprimento, aliás, são quatro, o salto com vara e o disco, são quatro. Quatro concursos já a acontecer para o género feminino. Portanto, muita ação, e vamos tentando levar sempre que possível, não só as imagens, mas também os resultados, mesmo que não consigamos as imagens.
E olha, aproveitando já a deixa, a abertura do concurso para a Cláudia Ferreira, 49,26 metros, é uma marca que praticamente já dará a vitória à Cláudia Ferreira. Veremos se a partir daqui também pode soltar um bocadinho aquela responsabilidade que é ter que garantir os 8 pontos e temos aqui uma prova boa para a Cláudia Ferreira novamente esta temporada. Exatamente, vamos ver então o que poderá acontecer. Olha, estamos aqui nas imagens do salto em comprimento com a Catarina Caras, ela que vai estando com 5,78 no quarto lugar, o que nos diz logo uma coisa, é que o concurso do comprimento feminino está em muito bom nível. Temos a Lucinda na frente com 6,06, temos depois no segundo lugar a Jéssica Barreira, que está ali em pano de fundo, na segunda posição com 5,97 metros ao primeiro ensaio, nulo ao segundo ensaio, e a Ana Rita Silva do Maia com 5,81, também no terceiro lugar. E eu penso que agora foi um salto nulo por parte da Catarina, exatamente, salto nulo, mas vai... O que é que eu acho que aconteceu, Sérgio? Eu vou-te dizer o que eu acho que aconteceu. Nós agora vimos vento a favor, mais 0,8, mais 1,7, e há pouco o vento estava como? Ora, responde-me. Estava contra, nas barreiras, e as atletas, exatamente, mediram e fizeram todo um aquecimento com vento contra, e agora está vento a favor. Vê, tivemos Lucinda com o nulo no segundo ensaio, Jéssica Barreira com o nulo, Ana Rita Silva com o nulo, a Catarina Caras agora para o seu terceiro ensaio nulo também. Acaba por... Porque as atletas têm de ter medido a corrida de balanço antes da prova de barreiras, exatamente, obrigatoriamente. Fizeram o seu aquecimento, portanto, fará falta agora aqui fazer este ajuste para as atletas poderem corrigir essa corrida de balanço para entrarem mais rápido. E bom salto aqui da Lucinda Gomes. Pareceu-me nulo, Alexandre. Ai, nulo, eu não tinha ficado com essa percepção, mas quatro olhos veem melhor que dois. Portanto, aqui está uma, aliás, a única atleta que até agora conseguiu vencer uma prova que não sendo atleta do Sporting no feminino. Ela vai agora ali também tentar perceber quão nulo poderá ter sido, uma vez que já não temos aquele sistema da plasticina, temos sim o sistema da linha, da projeção da linha vertical, com uma câmara integrada que nos permite ter essa, a nós que estamos aqui de fora, aos atletas, aos juízes, toda a gente pode ver. E assim que é tomada a decisão, o atleta depois pode consultar e ver essas imagens. Vamos ficar aqui com o segundo ensaio, Sérgio. O lançamento do dardo é a Cláudia Ferreira. Bom lançamento, parece Sérgio. Parece bom ensaio. Ali muito, bem perto ali dos 55 metros, grande lançamento, que poderá até ter sido, Sérgio, tirando as duas provas em que ela fez nesta temporada 55, quase a mesma marca que ela tinha de recorde pessoal que trazia das épocas transatas. Exatamente, ainda assim, Alexandre, eu arrisco-me a dizer que ainda há ali um pouco de margem para ela arriscar na fase final. Sem dúvida, exatamente, sem dúvida. Ainda para mais, a Cláudia, como é a canhota de lançamento, permite-nos conseguir ver todo a fase final do lançamento, não estando costas para nós. Ora, 53,68, boa marca, e se já com os 49 era difícil, com os 53 torna-se praticamente impossível. Praticamente impossível, exatamente. Olha, vamos para mais um evento, vamos para a volta à pista com barreiras, mais uma prova que esteve em bom plano no Campeonato da Europa das Nações, Alexandre. Começamos pela pista número 8, em representação do Jardim da Serra, é Joana Soares, caricata esta escolha da formação madeirense. Na pista número 7, em representação da Juventude Vidigalense, Joana Gameiro. Na pista número 6, do Sporting Clube Portugal, Vera Barbosa. Na pista número 6, do Maia Atlético Clube, Matilde Caldas. É assim, Sérgio, pista 5. Exatamente, 5. Na pista número 4, em representação do Eirense, Andrea Eliseu. Já ontem a ação também nos 400 metros. Na pista número 3, em representação do Marítimo, Cristina Neves. 67,78, recorde pessoal. Na pista número 2, do Grecas Vagos, é Vera Lima. Recorde pessoal, 62 segundos e 60 centésimos, em boa forma também na presente temporada. E na pista número 1 do Estreito é Cristina Ferreira. 65,26, recorde pessoal, medalhada há uns anos esta parte nos 300 metros barreiras do Campeonato Nacional Sub-18. Temos aqui também a campeã nacional Sub-18
dos 400 metros barreiras, sub-20 aliás, dos 400 metros barreiras, que é a Joana Gameiro, e a recordista de Portugal, a Vera Barbosa, que vem aqui então aos 400 metros barreiras pelo Sporting Clube Portugal, depois de ter feito na segunda-feira uma marca também de valia interessante no meeting de Marselha, onde correu com a portuguesa também Fatoumata Diallo para mais um registro abaixo dos 56 segundos. Ora, partida válida então para estes 400 metros femininos. Ganha já a Lia da Calagem e ataca muito forte a primeira barreira, Vera Barbosa. Depois vamos ter certamente uma luta aqui bem acérrima para a segunda posição. Vem fazendo uma prova também ali interessante. Nada mal tecnicamente Joana Soares ali nas barreiras. Não está certamente habituada a entrar tão rápido porque ela faz os 3 mil obstáculos. Ora, na segunda posição Joana Gameiro, terceira posição Vera Lima, isto na passagem da quinta barreira. Vera Barbosa esta vem já passando aqui a sétima barreira, esta é a oitava e depois faltarão apenas duas barreiras na reta de meta. Últimos 100 metros para a recordista de Portugal, duas vezes atleta olímpica. Boa passagem de barreira aqui da nona para Vera Barbosa, vem fazendo uma prova muito consistente, sem travagens, entra com 16 passos aqui para a décima barreira e Vera Barbosa vai finalizar, atenção aqui ao registro, em 56 segundos e 82 centésimos ao autêntico contrarrelógio de Vera Barbosa, segundo lugar Joana Gameiro, terceiro lugar Vera Lima, 7 pontos para a Juventude Vigalense, 8 pontos para o Grecas Vagos. Quarta posição a cair ali para a pista número 1. Grande prova da Vera Barbosa, Sérgio. Muita experiência também. Uma atleta formada para o atletismo nesse viveiro de vários talentos que é a Juventude Operária de Montabrão, a formação do Conselho de Sintra. 56,84. Grande recorde pessoal da Joana Gameiro. 62 segundos e 37 centésimos a tirar um segundo ao seu recorde pessoal. Vera Lima muito em cima do seu recorde pessoal com 62 segundos e 68 centésimos. Bons resultados aqui nestes 400 metros barreiras, Sérgio. Cristina, olha, Cristina Ferreira também com recorde pessoal 64 segundos e 80 centésimos. É muito boa corrida, muito boa volta à pista com barreiras. Penso que é recorde pessoal também para a André Eliseu, 65,21. Ela tinha 66, parece-me, Sérgio. Podes-me confirmar, por favor? Vamos já tentar confirmar. Exatamente, ela tinha 66,22. Tira praticamente um segundo. Também, que, pá, que grande corrida de 400 metros tivemos aqui. E estes são, de facto, os indicadores que gostamos de ver com o aproximar do final da temporada, exatamente, Alexandre. Sem dúvidas. Ora, voltamos ao salto e comprimento com Raquel Lourenço, vai estando na oitava posição, 4 metros e 97 centímetros, ainda distante. A Raquel também costuma fazer provas combinadas e ela tem um recorde pessoal acima de 5 metros e 50 e poderá fazer agora aqui o terceiro ensaio, um registro bem superior ao que aqui está fazendo. Entretanto, enquanto esperamos aqui pelo ensaio da Raquel Lourenço, vamos fazer aqui uma visita rápida ao concurso de lançamento do disco. Alexandre, Mariana Pestana, 43,76 no segundo ensaio, passa para a liderança, passou os 43,70 da Raquel Gomes, Liliana K, dois ensaios nulos. Dois ensaios nulos, portanto, aqui algum alarmismo, ainda não muito preocupante, diria, para a Liliana Kay, para a formação leonina. É sim, alarmismo entre aspas, porque o Sporting Clube Portugal tem aqui uma almofada certo. de 39 razão. Pontos. Também tens razão, assim. Tens razão. Olha, 5 metros e 19 para a Raquel Lourenço, melhorar aqui um pouco. Só a sexta posição. Ora, prepara-se então para finalizar o seu concurso do comprimento feminino, a Catarina Caras, depois de ter conquistado 7 pontos nos 100 metros barreiras e ter também participado ontem nesta feta feminina dos 4x100 do Jardim da Serra, que foi terceira classificada, salvo erro, vem agora aqui procurando amelhar mais pontos para a formação do Jardim da Serra. Mais um salto válido para a formação, para a atleta da formação do Jardim da Serra. Salto válido para a Catarina.
Ela vai também ali fazendo com as mãos, que foi mais ou menos, penso que não terá ultrapassado aqueles 5,78 logo ao primeiro ensaio. Foi uma marca muito interessante para a Catarina, aliás, colocou logo pressão também nas suas adversárias. 5,42 metros, olha, agora o vento está menos 2,4, portanto está difícil também de as atletas se ajustarem aqui ao concurso, Sérgio. Mas olha, Alexandre, eu olho lá para baixo e não é assim tão claro que... Não é tão claro, tens razão. A direção do vento e por isso... Nada de alarmismos novamente, usando a expressão dali do lançamento do disco. Eu acho que continuam boas condições para a obtenção de marcas. Exemplo é esta marca da Lucinda Gomes, que vai liderando o concurso, 6,06 metros ao seu primeiro ensaio, e está pronta para saltar a atleta do estreito. Ora, temos aqui o lançamento do lado direito de Liliana K, que me pareceu ser muito perto dos 60 metros, Sérgio. Lado esquerdo, Lucinda Gomes, mais um bom salto ali a roçar os 6 metros novamente. Ela agradece também ao público, a atleta, desde há muitos anos esta parte no grupo desportivo do Estreito. Sim, esta abertura de imagem era importantíssima para o primeiro ensaio válido no concurso de Liliana K. E, sendo um ensaio válido, irá entrar logo para a liderança do concurso. Exatamente, Sérgio. Ora, 5,89 metros para a Lucinda Gomes. Terá então que aguardar agora pelas suas rivais, Ana Rita Silva e também Jéssica Barreiro. Caso contrário, se não conseguirem fazer melhor com os 6,06, a Lucinda vai somar 16 pontos para o grupo desportivo do Estreito. E rouba 2 pontos ao Sporting Clube Portugal. Exatamente. Ora, lançamento aqui de Raquel Gomes pareceu-me ser bastante equilibrado, caiu fora, e exatamente, caiu fora, poderia ser um lançamento que poderia levar um bocadinho mais para a frente, quiçá mesmo para o segundo lugar, mas aqui de fora da zona de queda. Ainda não temos informação do terceiro ensaio da Liliana Kaela, que foi a atleta que incitou esta terceira ronda. Vamos aqui também para o terceiro ensaio da Francilene Serra. É um lançamento agora talvez um pouco melhor que os 33,71, ela vai estando na terceira posição. É ensaio válido para a Francilene e poderá subir aqui pelo menos uma posição. É a posição da Inês Carreira, do grupo Recreativo Herense. Temos que aguardar pela medição. Enquanto se vai preparando já também para o seu terceiro ensaio, a Mariana Pestana, ela aqui estando na liderança e está, para já o que tudo indica, ainda falta a confirmação, 35,60 para a Francis Lane. Não é suficiente para... Fica ainda na quinta posição. Para subir, correto. Ora, a Mariana está então no segundo lugar. Já lá iremos, vamos também à apresentação destes 400 metros barreiras masculinos, que é mais uma corrida muito interessante também. Vamos a isso, Alexandre. Começamos pela pista número 8, em representação do Estreito, Edgar Remédios. Recorde pessoal de 52 segundos e 60 centésimos. Do ano passado, 54,41, faz aqui a sua estreia na presente temporada. Na pista número 7, do Sport Lisboa Benfica, Yuban Munari. 50,54 para vencer o Meeting de Malta, recorde pessoal mesmo fresco, portanto. Na pista número 6, da Juventude Vidigalense, Paulo Soares. 52,10 desde há uns anos a esta parte. Na presente temporada, 54 segundos. Na pista número 5, da Associação Água de Pena, Carlos Perino. Ontem vimos-lo também em ação no salto em comprimento, agora vem à prova dos 400 metros barreiras. Na pista número 4, em representação do Sporting Clube de Braga, Xavier Lires. Este é o segundo atleta estrangeiro que a formação bracarense utiliza, depois de Hugo Vasquez nos 110, agora Xavier Lires aqui nos 400 metros barreiras. Na pista número 3, em representação do Maia Atlético Clube, Hugo Silva. 56,59 a progredir ao longo da temporada, Hugo Silva.
Na pista número 2 do Sporting Clube Portugal, Duarte Fernandes. Esta então a opção do Sporting com 52,86 para ter sido ano passado campeão nacional de sub-23. E na pista número 1, em representação da Associação Jardim da Serra, Bernardo Pereira. Exatamente, na presente temporada correu 57,75, ele que tem 55,93 recorde pessoal, mas que está completamente dedicado aos 400 metros. Esteve presente o ano passado no Campeonato da Europa de Munique, onde fez parte da estafeta 4x400, apesar de não ter sido utilizado, foi suplente, mas os atletas que são suplentes são também importantíssimos porque fazem levar o nível daqueles que acabam por ser depois os titulares, digamos assim. Ora, a partida válida então para estes 400 metros barreiras masculinos, sai já muito forte Yuben Munari, que tem ali um toque forte, mas para já tudo bem ainda. Yuben Munari conseguiu manter-se em progressão, e agora ali também Carlos Perino ali na terceira barreira. Isto é sempre algo que nos vai assustando. Vem fazendo ali uma prova equilibrada também o Duarte Fernandes e o Paulo Soares para o Juventude Vidigalense. Entrada agora aqui já para a parte final, e vem um pouco mais para trás o atleta do Sporting Clube Portugal, e vem aqui a lutar pelo segundo lugar Paulo Soares, Edgar Remédios e também o Xavier Libras do Sporting Clube de Braga. Uma prova muito acidentada esta dos 400 metros de barreiras. Olha, Alexandre, apertada esta chegada entre o Duarte Fernandes e o Paulo Soares. Exatamente, exatamente. E pode ter sido aqui uma machadada muito importante neste campeonato. Nós não conseguimos ver, não estávamos com o melhor ângulo. Vitória então para o Sport Lisboa e Benfica com 52 segundos e 73 centésimos. É um tempo já oficial para o atleta do Benfica. 52,98 a chegar muito forte o Paulo Soares, a finalizar muito forte. 53,06 para o Duarte Fernandes, portanto estão aqui cavados mais 2 pontos. Não foi o Hugo Silva que fez 53,44, foi sim o atleta bracarense, o Xavier Liras. Liras, exatamente, 53,44, terá ficado então na quinta posição o Edgar Remédios com 55,71, 56,49 para o Hugo Silva. E Alexandre, passamos aqui para um momento decisivo. Exatamente, é o momento do tudo ou nada aqui para a Jéssica outro. Barreira. A tentar. 5,97, precisa de 6 metros e 6 para ui, vencer bom este salto. Bom salto, vamos salto tentar perceber se foi salto. Ai, salto nulo. Portanto, mais uma vitória para o Grupo Desportivo do Estreito. Vamos ver aqui também em repetição. Portanto, confirma-se salto nulo para a Jéssica Barreira, Sérgio. Sim, e como ias dizendo, 16 pontos entregues ao Estreito por Lucinda Gomes, e a segunda prova em que o Sporting Clube Portugal não consegue vencer. Isto nós estamos a falar como se fosse uma coisa muito má, mas em 21 eventos ter vencido até agora 11, aliás 11 ou 12, agora não consigo precisar. Mas é uma coisa magnífica, e nós provavelmente estamos aqui a enfatizar aquilo que poderia ser um ponto menos bom desta prestação do Sporting Clube Portugal, e são duas prestações em que eles ficaram na segunda posição destes concursos. Exatamente, Sérgio, temos aqui então mais um salto e finalizamos o concurso do comprimento feminino com a Raquel Lourenço, ela aqui estando na sexta posição. E olha, Alexandre, só para dar nota do lançamento da Liliana K, não tivemos a oportunidade de ter acesso àquela medição. 59,07 metros é já a marca de vitória praticamente para a atleta do Sporting Clube Portugal. Falta ainda uma ronda de ensaios neste concurso. Thank you.
Ora, avançamos com o Francis Serra no lançamento do disco, o seu último ensaio, está na 7ª posição e é premente aqui a Francis Lane conseguir lançar mais alguns centímetros para tentar amelhar mais pontos para a formação da Madeira. A Liliana Cás já conseguiu então 59.07 ao terceiro ensaio. É um lançamento mais ou menos semelhante àquilo que ela tinha alcançado, parece-me, Sérgio. Sim, sim, por volta dos 35 metros. E a dar nota aqui também para a finalização do concurso de Cláudia Ferreira no lançamento do dardo. Dois ensaios acima dos 51 metros. 3-3, o último também foi 51. Sim, mais dois do que aquele que tínhamos visto. Ok, ok, certo. E vitória para o Sporting Clube Portugal no lançamento do dardo. Vamos aqui para o ensaio de Mariana Pestana no lançamento do disco. Ela está na segunda posição do concurso. Vai tentando puxar a sua equipa para a discussão de lugares de pódio, Alexandre. Isso, e está a tentar aproveitar aqui uma prestação menos conseguida por parte da Francis Lane Serra no lançamento do disco. Agora tem aqui mais um lançamento que me parece ter sido aquém dos 40 metros, exatamente, é portanto um lançamento anulado pela própria Mariana, que terá agora que aguardar pela Raquel Gomes, que me parece ser a única atleta com capacidades de a ultrapassar. Aliás, a Raquel Gomes já terminou, já fez os 4 lançamentos, portanto está mais ou menos fechado aqui o lançamento do disco, com 8 pontos para o Sporting, 7 para o Estreito, 6 para a Juventude Vidigalense e provavelmente 5 para o Maia. Vamos ver o que a Juliana Rey poderá fazer. Ela está com 31.76, já está na 8ª posição, ainda poderá tentar aproximar-se da Francis Lane Serra. Aqui, Alexandre, no que diz respeito à Mariana Pestana, não há muito que dizer. Uma atleta que tem a sua preparação completamente virada para o lançamento do martelo, não, 68 metros e 50 esta temporada. Excelente, cumpriu com... Ainda foi lançar 46 metros no lançamento, diz que é muito bom. Exato. E se consegue aqui os 7 pontos para o Estreito, é perfeito, é incrível. Vamos aguardar também para o desfecho oficial desta prova. Aqui estão os resultados finais da prova do lançamento do dardo. Vitória, como tínhamos avançado, para Cláudia Ferreira e Sporting Clube Portugal, com 53 metros e 68 centímetros. Boa marca para a Cláudia. Na segunda posição, o My Athletic Club, com 41 metros e 34 centímetros, com Marlene Araújo. E na terceira posição, Cristina Ferreira, 40 metros e 29 para o Jardim da Serra. Aqui na imagem está Ana Beatriz Gomes, atleta do Marítimo, está na 5ª posição. Aqui com um ensaio que parece não ser muito melhor do que terá lançado no seu terceiro ensaio, 36 metros e 26. metros exatos para a atleta do Marítimo. E vamos aqui para a atleta que pode recuperar aqui alguns pontos para a formação do Eirense. Vamos para o ensaio de Inês Carreira. É o seu último ensaio, 35.82 ao seu segundo intento. E agora ensaio nulo para a Inês Carreira. Vai ficar na 6ª posição deste concurso. Falta-nos apenas um ensaio neste concurso do lançamento do disco. É o ensaio de Sónia Borges no do My Athletic Club. Aqui está ela nas imagens. Está preparada então a atleta do My Athletic Club para o seu último ensaio. Ora, o lançamento mais ou menos ali perto daqueles 38.15 que ela já alcançou ao segundo ensaio. E finalizamos então assim este
concurso do disco feminino com vitória e mais 8 pontos para o Sporting Clube Portugal através da Liliana K. Depois, segundo lugar para o Estreito, terceiro lugar para a Juventude Vidigalense, quarto lugar para o Maia. Ora, vamos a mais uma apresentação, é dos 3.000 metros obstáculos masculinos, onde iremos ter aqui então mais um embate e um excelente alinhamento. Praticamente então tudo apostos para essa apresentação e depois disso iremos tentar também levar até si como é que estão as coletivas. Sérgio, avançamos então com esta apresentação. Do Sporting Clube Portugal, a escolha é Miguel Borges. 8.38.18, na presente temporada 8.40, 8.01 também nos 3.000 planos. Do Jardim da Serra, Décio Abreu. Do Grupo Desportivo do Estreito, Miguel Mascarenhas. Ele tem recorde pessoal também abaixo dos 9 minutos. Do Sport Lisboa e Benfica, Edson Barros. Recorde pessoal 8.22.20 e recentemente vice-campeão da Europa de Sub-23 pela segunda vez, já tinha sido também em 2021. Da Juventude Vidigalense, André Silva. Recorde pessoal também muito perto, 9.3.04 já na presente temporada. Em representação da Associação Água de Pena, Samuel Rios. Ontem também em bom plano, o atleta da Água de Pena. Em representação do Sporting Clube de Braga, Diogo Rosário. Recorde pessoal 8.55.37. E do Maia Atlético Clube é Ricardo Barbosa. 8.46.58 recorde pessoal também. Temos aqui um elenco muito equilibrado para estes 3.000 metros obstáculos. Vamos ver qual será então a toada desta corrida de meio fundo. Se teremos uma prova tática ou uma prova a ritmo logo vivo desde o início. Alexandre, só não é um alinhamento de final de Campeonatos de Portugal, porque o Sporting e o Benfica só podem ter trazer um atleta, porque Diogo Rosário, Ricardo Barbosa, mesmo o Miguel Mascarenhas, são atletas de boa qualidade. Mas depois falta aqui também o Eduardo Pestana, falta aqui também o João Paes, temos vários atletas, mas poderemos já ter essa possibilidade de os ver todos a competir daqui por uma semana nos Campeonatos de Portugal, que será em Braga. Lançamos também já o rep do estádio 1º de Maio. Ora, para já, então, eles tinham sido rápido, Sérgio, mas para já parece-me que o ritmo está a abrandar e vai ser uma prova tática, ao que tudo indica. Sim, não parece o Edson muito interessado em colocar ritmo. Sim, aqui. E isto aqui para ele também o beneficia, porque ele claro. É um atleta muito rápido de base. Vamos ver se o Miguel Borges ou o Ricardo Barbosa, que tem marcas na casa dos 8.40 na presente temporada, poderão fazer uma investida diferente. Sim, vimos ontem o Ricardo Barbosa a passar ligeiramente pela frente da corrida, agora vai ficando, mas o ritmo é bastante baixo, ou seja, muito confortável para os 8 atletas, acredito eu. Isto é praticamente ver quem anda menos, porque ninguém quer estar na frente. Ora, no salto com vara feminino, damos também aqui nota que a fasquia está colocada neste momento a 2,93 m, transpuseram já essa fasquia. A Sofia Carneiro, do Maia Atlético Clube, logo ao primeiro ensaio. Tânia António, do Grecas Vagos, também logo ao primeiro ensaio. Já finalizaram a sua participação Diana Andrade, do Grupo Desportivo do Estreito, ficou com 2,81. Também Beatriz Muniz, do Clube Sport Marítimo, ficou com 2,55. E também Ruth Lopes, do Grupo Regativerense, ficou com 2,42 m. Ainda não iniciou a sua participação a Joana Barreto, do Sporting, a Filipa Diniz, da Juventude Vidigalense, e a Sara Pereira, do Jardim da Serra. Olha, Alexandre, parece ter aumentado aqui um pouco o ritmo o Ricardo Barbosa, leva com ele o Miguel Borges e o Edson Barros, ficou ali um pouco para trás o Diogo Rosário.
Exatamente, então para já então aqui temos um trio na liderança. Vamos ver se o Diogo Rosário, em vez de ir ao choque, mas a ritmo, consegue colar a este trio. E o Edson Barros parece aumentar agora o ritmo na entrada para finalizarmos o primeiro quilómetro. E deixa já para trás o Ricardo Barbosa e também o Miguel Borges. Vamos ver se definitivamente ou se iremos depois ter novamente um reaproximar dos atletas. O Miguel Borges vai ligeiramente tentando aproximar-se. Ora, novamente, como já fomos dizendo algumas vezes, vala neste estádio, nesta pista de atletismo do Estádio Municipal Manuela Machado, é feita por fora, para lá da pista 8. Boa saída de vala e boa passagem de vala por parte do Diogo Rosário, o atleta bracarense, aqui em mais uma transposição desse obstáculo. E paulatinamente o Ricardo Barbosa e o Miguel Borges vão-se tentando aproximar. Estão aqui cerca de 10 metros atrás do Edson Barros. Faltam então 4 voltas para finalizarmos estes 3.000 obstáculos. São 1.200 metros. Alexandre, é impressionante a técnica de passagem do Edson Barros. Também, diga-se de passagem, é um atleta muito alto e tem essa facilidade. Mas veja-se aqui a maneira como ele passou, não este obstáculo, mas o anterior, nem o pé colocou no obstáculo, assim é que é. É impressionante aqui a estatura do atleta do Sport Lisboa Benfica. Ele que vai apoiando agora para possivelmente poupar alguma energia na gestão do ritmo desta corrida dos 3.000 metros de obstáculos. Ora, vamos então entrar para as últimas 3 voltas destes 3.000 metros obstáculos. Agora sim, 1.200 metros, há pouco disse 1.200, mas eram 1.600. Corrigimos então agora essa informação. Agora sim, 1.200 metros, e quando passarmos lá pelo risco dos 200 metros, faltará o último quilómetro destes 3.000 metros obstáculos. Vai já conferindo a vantagem, e agora sim, aquela passagem do Edson que ia falando, vai já conferindo vantagem para o segundo grupo, com o Ricardo Barbosa e o Miguel Borges. Exato. O Diogo Rosário vai também tentando prevalecer ali naquele quarto lugar, para já temos aqui então tudo em aberto ainda pelo segundo lugar entre Sporting e Maia. Parece estar muito confortável aqui o Edson, que tem uma saída, uma passagem, uma saída de vala muito boa mesmo. Um bom índice técnico também para o atleta, que é treinado por Paulo Murta, desde sempre, aliás. E conta já no seu palmarés com medalha no Festival Olímpico da Juventude Europeia, medalha no Campeonato da Europa Sub-18, medalha no Campeonato da Europa de Sub-20 e 2 medalhas nos Campeonatos da Europa de Sub-23. Um quarto lugar ainda no Campeonato da Europa de Corta-Mato, em Lisboa 2019, curiosamente. É impressionante o currículo deste tão jovem atleta. E que está muito bem posicionado, ele que faz parte do projeto de preparação olímpica, está muito bem posicionado para ir pela primeira vez a um campeonato do mundo de séniores, que se disputa, relembro mais uma vez, 19 a 27 de agosto, em Budapeste, na Hungria. Com estes 8:22:20 já a permitirem ter ali também um lugar de destaque na lista dos melhores atletas portugueses de sempre desta disciplina. Quem pode também e tem potencial para fazer melhor nestes 3.000 metros de obstáculos é Miguel Borges, ele que este ano correu então um novo recorde pessoal nos 3.000 metros com 8:01, e digamos que se ele fizer um índice técnico considerado normal, cerca de 25 a 30 segundos, poderá correr pelo menos ali em cima da casa dos 8:30. Ele ainda só fez uma prova de obstáculos na presente temporada,
fez 8.40, e se fizer mais uma ou duas vezes em provas boas, ele poderá fazer um recorde pessoal. Ele que já tem 8.38.18, desde há uns anos esta parte, ele depois dedicou-se a disciplinas superiores, nomeadamente aos 5.000, aos 10.000, onde atingiu nos anos recentes recordes pessoais, e que voltou agora novamente para os 3.000 metros obstáculos. É uma excelente análise, Alexandre, até porque o Edson tem competido muito. Não muito, mas tem mais provas competições de 3.000 obstáculos do que o Miguel Borges. Relembro que são precisas 3 provas de 3.000 obstáculos para ter a sua performance dentro dos World Rankings. Portanto, ou seja, é uma prova daquelas que eu tinha referido ontem. É uma prova diferente, não é preciso como o salto e comprimento, por exemplo, que são precisas 5 performances. Exatamente. Porque é uma disciplina também sazonal, só há no verão. Ora, agora que estamos na última volta, entrada para os últimos 200 metros, tudo ainda em aberto para o segundo lugar entre o Maia, Ricardo Barbosa e o Sporting Miguel Borges. Olha, temos aqui uma diferença para aí de 1 ou 2 metros entre Ricardo Barbosa e Miguel Borges, com vantagem para o atleta do Maia. A vitória não vai escapar a Edson Barros, mas agora queríamos também ver um bocadinho o que poderá estar a acontecer lá para trás. O Ricardo Barbosa travou um bocadinho para o último obstáculo e mais uma vitória, mais 8 pontos para o Sport Lisboa-Benfica. E novamente o Sporting a não conseguir fechar no segundo lugar, portanto mais 2 pontos cravados aqui na diferença pontual entre a formação do Benfica e a formação leonina. Passam a ser 10 de diferença, Alexandre. Exatamente, boa prova por parte aqui do Ricardo Barbosa, do Maia. O Maia sempre tem muita tradição no meio fundo, como o Braga também, agora que o Diogo Rosário finaliza também. Ora, 8.56.57, atleta do Sport Lisboa Benfica. 8.58.91 para o Ricardo Barbosa. Finalizou agora Miguel Mascarenhas do Estreito, André Silva da Juventude Vidigalense. Ora, Miguel Borges com 9.00.61. Portanto, 8, 7 e 6 pontos para estas três formações. Vamos tendo aqui também momentos de alegria e descontração por parte dos atletas masculinos do Sport Lisboa Benfica. Ora, Diogo Rosário com 9.16.04 confirma o seu quarto lugar e 5 pontos para a formação bracarense. Estreito com Miguel Mascarenhas, 9.30.45, assim é que é correto, finaliza com 4 pontos. E depois André Silva, Juventude Vidigalense, 9.33.41. Samuel Rios, 9.42.97 da Água de Pena, na 7ª posição, para 2 pontos. E depois 1 ponto para a formação seguinte. Ora, vamos avançar para mais uma apresentação, é a do salto em altura masculino. Que há algum compasso de espera para a organização dos então atletas. Então deixa-me avançar aqui que, enquanto não temos tudo alinhado para a apresentação, salto com vara feminino, Fasquia está neste momento colocada a 3,05 m, e temos neste momento 5 atletas que transpuseram essa altura. Ora, vamos a isso. A apresentação do salto em altura masculino, em representação da Juventude Vidigalense, Simão Pereira. Recorde pessoal acima dos 2 metros, já há alguns anos esta parte. Em representação do Sport Lisboa Benfica, Gerson Baldé. Em representação do Grupo Desportivo do Estreito, Samuel Remédios. Atleta também de provas combinadas, o Samuel Remédios. Em representação do Jardim da Serra, Nelson Pinto. Um dos melhores nesta disciplina nos últimos anos. Do Sporting Clube Portugal, Tiago Luís Pereira. Provavelmente não se apresenta aqui na apresentação porque está no aquecimento do triplo salto masculino. Do Maia Atlético Clube, Adolfo Sainz. Do Sporting Clube de Braga, Rafael Vilas Boas. Um regresso deste Exatamente, atleta. Exatamente, do atleta bracarense. E da Associação Água de Pena, Tiago Martins, recorde pessoal também acima de 1,90 m.
E, Alexandre, aqui um embate interessante entre Gerson Baldé e Tiago Luís Pereira, que se tem vindo a repetir nas últimas temporadas. Exatamente, portanto esta é a opção da formação leonina, optar por utilizar o Tiago Pereira, numa tentativa de surpreender aqui o Gerson Baldé. O Gerson tem vindo a fazer uma época segura, também já uma vez acima de 2,20 m, esteve presente a bom nível nos Jogos Europeus / Campeonatos de Europa de Equipas, onde saltou 2,17 m, e vai paulatinamente progredindo. Ele que este ano tem feito também outro tipo de eventos, já fez também 100 metros, correu mesmo abaixo de 11 segundos e abaixo dos 22 segundos nos 200 metros, são marcas muito interessantes para um saltador em altura. Ele que tem também 7,50 no salto em comprimento, e estaria curioso para ver o Gerson Baldé fazer salto em comprimento depois de ter evoluído tanto na velocidade plana. Nas imagens temos Joana Barreto, ela que vai estando na quinta posição provisória, teve ali apenas um pequenino deslize na entrada, 3,5 com nulo, mas depois a passar ao segundo ensaio sem qualquer problema, 3,50 de recorde pessoal, e vai aqui tentar os 3,15 m. Alguns dos que possam estar em casa, porventura, poderão estar a questionar-se o porquê de não estar aqui nem a Marta Onofre nem a Raquel Marques, e vamos também, porque já que tenho essas informações, posso então partilhar. A Marta Onofre teve uma lesão bastante grave que necessitou de intervenção cirúrgica na sua participação do Campeonato da Europa de Equipas, onde fez rotura do isquiotibial e também do tendão, fez uma rotura por evolução do tendão, já foi operada também em Barcelona, correu tudo bem, temos essa informação, desde já endereçamos as rápidas melhoras para Marta Onofre, ela que é a líder do ranking nacional, depois de ter sido mãe também um ano passado, com 4,20 m, ela que é recordista de Portugal e também atleta olímpica no Rio 2016. A outra atleta do Sporting, que também tem um excelente recorde pessoal, que é Raquel Marques, 3,85 m, fez também uma entorse com bastante gravidade, onde fez, se não estou em erro, rotura também parcial de um dos ligamentos do pé e, como devem calcular, não está ainda recuperada. É longo o processo de recuperação destas duas atletas, destas lesões, para quem desde já endereçamos as rápidas melhoras, elas que são também o presente e também o futuro daquilo que é o salto com vara feminino. Em todo o caso, temos aqui a Joana Barreto, ela que também é treinada pelo professor João Gomes, que é o treinador também da Raquel Marques, treina ambas atletas, e a Joana Barreto é uma atleta do escalão sub-20, que tem progredido paulatinamente nesta disciplina e transferiu-se o ano passado da Juventude Operária de Montabrão este ano para a formação leonina. E tem aqui a sua oportunidade também de poder. Exatamente, e no, lançamento, no lançamento desta prova lançávamos o dado que esta pode ser uma prova mais em aberto para uma possível vitória em surpresa, pode ser para a Joana Barreto como pode ser para a Sara Pereira ou a Sofia Carneiro, mas sem dúvida é uma oportunidade que a Joana Barreto com certeza está cá para aproveitar e se afirmar na formação do Sporting Clube Portugal. É, sem dúvida, exatamente. Há que agora a Joana também aproveitar esta oportunidade e tentar aqui levar de vencido as suas adversárias e tentar um registro que lhe permita então esses 8 pontos. Ora, 3,15 m é a altura que ficamos a aguardar. Já tentou a Sofia Carneiro, o primeiro ensaio. Foi a única atleta que tentou os 3,15 m, fez um salto nulo ao primeiro ensaio. Depois de ultrapassarmos então as dificuldades que os juízes estavam a ter na colocação da fasquia nos postos de salto com vara, é sempre uma tarefa complicada, não costuma ser a alturas não tão altas, costuma ser mais difícil a alturas superiores, em todo o caso está resolvido esse problema e Joana Barreto prepara-se aqui para o seu primeiro ensaio a 3,15 m. Para já, sem qualquer problema, 3,15 m, passa então provisoriamente a Joana para
para o primeiro lugar de salto com vara. Vamos aqui também já vendo algumas das atletas que irão participar nos 200 metros femininos, onde iremos ter também excelentes alinhamentos. Prepara-se agora para saltar a atleta madeirense Sara Pereira, pupila do antigo técnico nacional de saltos, o professor Alcino Pereira. Aqui vai então a Sara, 3,15 metros, primeiro ensaio. Para já salto nulo, deu uma ideia ali que a vara também ficou ligeiramente fraca, uma vez que a Sara foi logo, entre aspas, jogada para a frente em vez de para cima. Ora, nas imagens então, continuamos com o salto com vara. Tânia António do Grecas Vagos tem feito um concurso sem qualquer falha, sem qualquer nulo, portanto 3,15 metros. A expectativa é que a Tânia possa passar também logo ao primeiro ensaio. Aqui vai então a Tânia António para a sua primeira tentativa a 3,15 e ficou próxima de ultrapassar esta fasquia. Primeiro derrube a 3,15 metros para a atleta do Grecas Vagos. Pode ser uma altura importante também esta dos 3,15 metros. Já tivemos 3 atletas a derrubar esta altura. Apenas a atleta leonina do Sporting conseguiu transpor. A Filipa Diniz do Juventude Vilalense prescindiu estes 3,15. Portanto, vamos voltar dentro de alguns momentos depois ao salto com vara feminino para levar até si então estas imagens da luta pela vitória. Vamos a mais uma apresentação, é dos 200 metros femininos, Sérgio. Na pista número 8, em representação do Sporting Clube Portugal, é Lorene Bazol. Recordista nacional deste evento com 22 segundos e 64 centésimos. Na pista número 7 do Maia Atlético Clube é Clara Cruz. Ela que foi campeã nacional do escalão sub-18 nesta semana internacional por Portugal pela primeira vez no Troféu Ibérico sub-18 primeiro ano. Na pista número 6 do Eirense é Joana Barreto Santos. Também internacional por Portugal 2 vezes no DNA Indoors e no Portugal-Espanha em estafetas. Na pista número 5 do Marítimo é Patrícia Alminhas. Recorde pessoal na presente temporada 24 segundos e 66 centésimos alcançado no estádio universitário pista número 2 no mês de maio. Na pista número 4, Grecas Vagos é Carolina Maio. Já ontem também em ação pela formação de Aveiro nos 100 metros. Na pista número 3 do Estreito é Inês Cruz. Ontem a conquistar também importantíssimos 7 pontos para a formação da Madeira. Na pista número 2 do Jardim da Serra é Rita Barbosa. Muito bem também a Rita após lesão, a aparecer em grande forma ontem, uma marca muito interessante aos 100 metros, veremos o que fará hoje aos 200. E na pista número 1 da Juventude Vidigalense é Lara Duarte. Lara Duarte, ela que vai fazendo um pouco de tudo nas disciplinas de velocidade, pela Daniela Ferreira, ontem nos 100, hoje nos 200, no Nacional de Sub-20 na semana passada, 400 e 400 metros barreiras, só lhe falta passar pela disciplina dos 100 metros barreiras para cumprir todos os eventos de velocidade. Uma jovem também muito polivalente, 2004, segundo ano do escalão Sub-20. Temos aqui a experientíssima Lorene Bazol e depois muita irreverência, muitas jovens aqui para estes 200 metros femininos, Sérgio. Sem dúvida, sem dúvida. E estamos aqui prontos para receber estas prestações destas 8 atletas. E vamos para a partida.
Ora, partida válida então, e Lorena Bazul sai na pista 8, ela não tem nenhuma referência, mas ontem fez uma excelente marca aos 100 metros, independentemente do vento, correu a 11.22. Entra já aqui então na reta de meta, em segundo lugar vem ali Patrícia Alminhas, vamos ver agora a ponta final de Inês Cruz e também da Joana Barreto Santos. A vitória não vai escapar à atleta leonina, veja-se a supremacia da atleta do Sporting, a fechar ali em 23 poucos, e depois uma ponta final muito interessante da Joana Barreto Santos, mas com a Patrícia Alminhas do Marítimo a conseguir os 7 pontos para a formação madeirense. Vamos agora na repetição tentar perceber qual foram os lugares. Portanto, segundo Marítimo, terceiro Eirense, quarto Maia, quinto Estreito, sexto para o Jardim da Serra. Ora, 23-32 para o Lorena Bazolo, 25-25 para a Patrícia Alminhas, 25-26 para a Joana Barreto Santos. Portanto, 8, 7 e 6 pontos. Clara Cruz com 25,64. É um recorde pessoal para a atleta do Maia na quarta posição, a conquistar também importantíssimos 5 pontos para a formação da Associação do Porto. Ora, segundo ensaio, 3,15 metros, Tânia António do Grecas Vacos. Dar nota também da passagem, o segundo ensaio da Sofia Carneiro, a esta altura 3,15 metros. Infelizmente, mais um salto nulo para a atleta do Grecas Vagos. Terá ainda mais um ensaio para tentar continuar a progredir neste concurso do salto com vara. Sérgio, temos também a decorrer, ainda em alturas muito precoces, o concurso da altura masculina, mas eu já agora aproveito, uma vez que são apenas estes dois os eventos que estão a acontecer, estamos praticamente também a apresentar o triplo masculino e depois o disco para o género também masculino, mas vamos então a isso. Ora, Fasquia está colocada neste momento a 1,75 m, já transpôs o atleta da Juventude Vidigalense, Simão Pereira. Ainda não começaram a sua participação Tiago Luís Pereira, Nelson Pinto e Gerson Baldé de Sporting, Jardim da Serra e Benfica, respectivamente. E Alexandre, ias dizendo que esta passagem da Sofia Carneiro pode ser muito importante para o My Athletic Club. Entretanto, a aproximação desta formação à terceira posição e a segunda posição não está muito longe. Ao momento, ao final de 17 provas, primeira posição para o Sporting Clube Portugal, 134, segunda posição, 84 para a, para a Juventude Vidigalense. Olha, deixa-me só dizer-te, passa a 3,15 metros a Sara Pereira ao terceiro ensaio, que poderá ser importante também para o futuro, para a formação madeirense. Estreito, 81 na terceira posição, Maia, 80 na quarta posição, Jardim da Serra, 77 na quarta posição. Exatamente. Temos quinta posição, assim, as equipas todas muito, muito próximas umas das outras. E nesta gestão do concurso do Salto com Vara, a representante da Juventude Vidigalense, que é a Filipa Diniz, prescinde esta altura de 3,15 metros, por isso pode estar aqui com bons sinais para esta prova do salto com vara. Olha, última tentativa a 3,15 metros para a Tânia António, atleta do Grecas Vagos, precisa aqui de mais um salto válido no concurso. E infelizmente salto nulo para a atleta do Grecas Vagos, dá então por encerrar a sua participação para já, provisoriamente e definitivamente na quarta posição. Terá agora que aguardar o que poderá fazer a Filipa Diniz da Juventude Vidigalense, ela que prescindiu então destes 3,15 metros, e tivemos 3 atletas a transpor esta fasquia. Portanto, é mesmo provisoriamente, porque a Tânia António poderá ainda descer ao quinto lugar. Portanto, está correto aquilo que tinha dito inicialmente. Ora, uma vez que falámos da coletiva feminina, Sérgio, queres dar aqui também já agora uma chega na coletiva masculina? Vamos a isso. Temos muitos eventos ainda a decorrer para o género masculino, mas já agora... Aqui no lado masculino, 15 de 21 eventos, um pouco mais atrasada a competição, porque temos exatamente muitas competições, muitos concursos para decorrer.
vantagem para o Sport Lisboa e Benfica, como fomos avançando, 10 pontos de vantagem, 116 pontos para a formação da Luz, sobre a formação de Alvalade, Sporting Clube Portugal, 106 pontos, terceira posição para o Sporting Clube de Braga, com 63 pontos, e continuam aqui na luta as formações do Maia Athletic Clube e a formação do Jardim da Serra, 59 pontos para o Jardim da Serra, quarta posição, quinta posição para o Maia Athletic Clube, com 56. Portanto, ainda também em aberto esse terceiro lugar no lado masculino, para já com ligeira vantagem para a formação bracarense, mas temos então o lançamento do disco, salto em altura, triplo salto, são esses os três eventos, que esses três concursos que ainda faltam para o género masculino. E depois, para finalizarmos, os 3 mil metros, os 200 metros masculinos, os 3 mil metros femininos e masculinos, os 4x400 masculinos e femininos também. Estamos-nos a aproximar aqui, sensivelmente, da última hora de competição. Em todo o caso, ainda muito em aberto no feminino para o segundo e terceiro lugar, e ainda muito em aberto para o masculino no terceiro lugar. Os outros lugares, parece-me, Sérgio, que estão praticamente também fechados, a não ser que aconteça algum cataclismo aqui. Claro, claro, e que pode acontecer, há sempre possibilidade. E Alexandre, eu até estava aqui um pouco distraído, porque estava mesmo a ver aqui esta bonita disputa de claques do Maia Athletic Clube com o Sport Lisboa e Benfica. Vão tentando também animar as bancadas, estes fantásticos apoiantes do Maia Athletic Clube. Mas sim, esta disputa de lugares está mais só ali para a terceira posição do que propriamente ali para os outros lugares de 6º, 7º e 8º. Ora, vamos então a mais uma apresentação, Sérgio. Aqui está, já nas imagens, então, essa cartada do Sport Lisboa e Benfica. Roger Iribarne, depois de ter ajudado a vencer esta feita de 4x100 masculina do Benfica e ter vencido os 110 metros barreiras, aqui vem Roger Iribarne para o triplo salto masculino. Em representação do Jardim da Serra é Alexander Liashenko. 15.54 recorde pessoal, é um atleta também a ter em conta aqui neste triplo masculino. Em representação do Sporting Clube Portugal é Tiago Luís Pereira. Um dos poucos portugueses acima dos 17 metros, olímpico em Tóquio 2020, é um dos grandes candidatos, se não o maior candidato à vitória. Do Maia Athletic Clube é Marcos Caldeira. Outro atleta também com um recorde pessoal bem acima dos 16 metros. Do Sporting Clube de Braga é Luís Machado. Vem fazendo uma época em clara ascensão, acima de 7 metros já no salto e comprimento. Da Associação Água de Pena é Ulisses Tavares. Ainda há pouco vimos nos 110 metros barreiras, vem aqui agora ao triplo. Da Juventude Vidigalense, Miguel Marques. Ele que também tem acima de 15 metros e 50 nesta disciplina e ontem fez 7.11 no comprimento. E em representação do estreito é João Alexandre. É um habitué desta disciplina, há muitos anos esta parte no grupo desportivo do estreito, ele que também tem mais de 15 metros no triplo salto. E já que hoje falámos, e ontem também, do Festival Olímpico da Juventude Europeia, João Alexandre esteve presente em 2007 nesse Festival Olímpico da Juventude Europeia em Belgrado, na Sérvia, nessa mesma disciplina. Aliás, não foi no triplo, na altura foi no salto em altura, que também era um bom executante, o João Alexandre. E Alexandre, esta prova é super importante e é super misteriosa, digamos assim, pelo menos para mim e para muita gente lá em casa, que é... E vamos ficar, não já com, só, vamos ficar já com essa resposta, é o que é que poderá fazer então o Valentim Iribarne. Mas não só ter esta resposta do que é que o Iribarne pode fazer aqui no triplo salto, mas também o que o Tiago Luís Pereira pode também fazer. O Tiago é muito competitivo, isso é ponto assente, é um competidor nato, o que ele gosta mesmo é disto, é de competir, é de adversários de alto nível e vamos ver o que poderá fazer. Ele adora competir com Pedro Pablo Pichardo e, portanto, tem aqui agora o Valentim Iribarne, vamos ver o que poderá produzir o atleta benfiquista. E o Tiago tem esta questão para gerir, que é, está no salto em altura, está no triplo salto. Também não é, fácil, é algo que não ele é está, fácil. Que ele está recorrentemente a fazer, mas não seria, é nada fácil. O ideal seria o Tiago conseguir logo um salto no triplo de entrada que lhe permitisse ter muita margem, porque o salto em altura neste momento ainda está 1,80m. Ainda está a fasquias baixas. Ainda está a alturas baixas, portanto ele ainda tem aqui alguma margem, digamos. E vamos então com este primeiro ensaio do Roger Valentim Iribarne no triplo salto masculino em representação do Sport Lisboa e Benfica.
e para já ali a rondar os 14 metros, o atleta Roger Iribarne, que leva uma corrida muito, muito, muito reduzida mesmo. Vamos aguardar então aqui pela medição. Ele saltar mesmo da tábua de 13 metros, Sérgio, não é exatamente propriamente fácil, 13,94, não é propriamente fácil saltar de tão longe e ver a areia que nunca mais aparece. Exatamente, fica sempre com a ideia que podemos não lá chegar, mas já voltaremos ao triplo salto, vamos avançar no nosso programa de corridas, vamos para a corrida dos 200 metros masculinos. Alexandre, começamos logo por um atleta em bom destaque esta temporada, na pista número 8, em representação do Braga, é Guilherme Gabriel Maia. 21-27 recorde pessoal, grande progressão nesta temporada, o atleta bracarense. Na pista número 7, do Maia Atlético Clube, é Paulo Pereira. 21-59 de recorde pessoal, também presente já o ano passado no Campeonato do Mundo Júnior. Na pista número 6, Sporting Clube Portugal, Emanuel Ezeme. Ele que já na presente temporada correu 9-98 aos 200, fez 20-41. Na pista número 5, em representação do Jardim da Serra, é Delvis Santos. Um dos melhores portugueses de sempre nesta disciplina, 20-72 recorde pessoal na presente temporada, é o líder do ranking nacional com 21 segundos e 18 centésimos. Na pista número 4, do Estreito, é Rodrigo Rito. Tem um recorde pessoal ali em cima dos 22 segundos. Na pista número 3, do Sport Lisboa e Benfica, é o nigeriano Emanuel Bamidele. Ontem a vencer então os 400 metros, a dar 8 pontos à formação benfiquista, ele tem recorde pessoal de 20 segundos e 47 centésimos. Na pista número 2, da Juventude Vidigalense, é o jovem João Mota. 22 segundos e 2 centésimos ventosos no Troféu Ibérico, 22-59, recorde pessoal, este que é sub-18, primeiro ano. E na pista número 1, da Associação Água de Pena, é Rafael Jorge. É um dos melhores também, ele que tem 21 segundos e 4 centésimos de recorde pessoal aos 200 metros. Tem aqui a infelicidade de ir na pista 1, mas o Rafael é um atleta também muito rápido e que vem aqui fazendo agora incursão pelos 200, 400 metros. Mais 400 até do que 200. Ele também é orientado pelo professor Vítor Zabumba e colega de treino de Mauro Pereira, Delvis Santos, Wilson Pedro, João Coelho, entre outros atletas. É um grupo fantástico mesmo. Praticamente tudo aposto então, Sérgio, para a partida destes 200 metros e mais um grande embate com dois atletas que correm abaixo dos 20-50. Poderá ser bom para os nossos atletas também. Exatamente, e dois atletas de categoria mundial. Ora, partida válida para a meia volta à pista. Saiu já ali a recuperar metros Emanuel Ezeme. Vem a fazer o mesmo o Emanuel Bamidele. Está na frente da corrida o atleta do Sporting Clube Portugal. Vai ganhando aqui alguns metros ao atleta do Sport Lisboa e Benfica. E vai vencer Emanuel Ezeme. Que exibição! 20-62 é a marca oficiosa para Emanuel Ezeme e vitória nos 200 metros para o Sporting Clube Portugal. É, e faz uma excelente prova também o Delvis Santos ali rebocado por Emanuel Ezeme e por Emanuel Bamidel. Ora, 20-62, 21-23 para Bamidel do Sport Lisboa Benfica, 21-43 para Delvis Santos. Desta vez o Delvis não se conseguiu intermeter entre Sporting e Benfica. Gabriel Maia, 21-75 no quarto lugar. E tivemos ali há pouco também do lado direito o salto do Tiago Luís Pereira, do Sporting Clube Portugal. Confesso que não consegui ter a percepção de quanto é que tinha sido o salto, uma vez que estava também a decorrer do lado esquerdo os 200 metros masculinos. 14 metros e 98 centímetros, o atleta leonino. Portanto, ainda poderemos ter resultados muito superiores aos que estão aqui, aos que estamos aqui a ver, Sérgio. Sim, com certeza, são marcas algo modestas para o nível destes atletas e não tivemos a oportunidade de ter acesso a outras marcas, mas com certeza, com estas marcas, é possível que outros atletas se metam na discussão da vitória. Vamos para a apresentação do lançamento do disco. Esta para o género masculino. Começamos pelo atleta da Associação Jardim da Serra, é Jorge Grave. Em representação do Sporting Clube Portugal, é José Lima. Recorde pessoal acima dos 60 metros, esta temporada acima dos 59. Em representação do Maia Atlético Clube, Herédio Costa.
do Sporting Clube de Braga, Adriano Lopes. Foi quarto no concurso do lançamento do peso no dia de ontem. Da Associação Água de Pena é Roque Tavares, excelente executante da prova do lançamento do dardo, vimos em ação no dia de ontem. Em representação da Juventude Vidigalense, Tomás Rodrigues, o terceiro classificado da prova do lançamento do peso. Do Sport Lisboa e Benfica, Emanuel Sousa, líder do ranking nacional esta temporada, 60 metros e 84 centímetros. E em representação do Estreito é Francisco Pereira, mais um atleta que vai baseando a sua prestação ou as suas prestações no lançamento do martelo. É, mas temos aqui um grande elenco, Sérgio, neste lançamento do disco masculino, com dois atletas dos melhores de sempre, acima de 60 metros, também Jorge Graf, que é um dos melhores de sempre também, neste lançamento do disco masculino, e com muita expectativa para ver o que poderemos ter neste disco masculino entre estes três atletas e depois, claro, também os jovens que estão aqui presentes. Para quem não sabe, o Jorge Graf chegou a ser recordista de Portugal, 61 metros certinhos, e foi várias vezes também campeão de Portugal, várias vezes também internacional, e é um atleta que é bom voltarmos a ter aqui novamente o Jorge Graf. Sérgio, para já, e Manuel Sousa e Adjoso Lima ainda não conseguiram transpor essa barreira dos 61 metros, só a dos 60 metros. Estão próximos estes dois jovens. Exatamente. Que vêm travando batalhas que não mais acabam, e esperemos que durem muito tempo nestas duas carreiras. São dois enormes talentos, um do Sport Lisboa e Benfica e um do Sporting Clube Portugal, e temos aqui mesmo a abertura de Adjoso Lima. Parece ser já um bom ensaio, Alexandre. E terá sido ensaio nulo para o Adjoso aqui neste primeiro ensaio, mas já ali um ensaio acima dos 55 metros. Agora fiquei um pouco confuso, que foi mostrada ali a bandeira branca. É isso, eu também acabei por não perceber. Vamos aguardar para ver se temos medição ou não deste lançamento do Adjoso de abertura. Mas ias perguntando sobre o Jorge Graf. Claro, é um privilégio voltar a ter o Jorge, ele que esteve algumas temporadas afastado, voltou depois para ingressar no Jardim da Serra, e é sempre um privilégio ter um atleta que é uma referência, com certeza, para estes jovens atletas. 54,97 a abertura do Adjoso Lima. Ora, deixa-me também dar esta nota, Sérgio, no salto com vara feminino, uma vez que temos agora com imagens também, a Fasquia já deve, porventura, estar colocada a 3,35, já ultrapassaram os 3,25, Filipa Diniz ao primeiro ensaio, Joana Barreto também ao primeiro ensaio e Sofia Carneiro ao terceiro ensaio. Já finalizou a sua participação a Sara Pereira do Jardim da Serra com 3 nulos a 3,25 metros. Ora, 3 metros e 35, então, primeiro ensaio para a Sofia Carneiro do Maia Atlético Clube, e esta é uma prova que é importante, uma vez que o Maia e a Juventude Vidigalense procuram a lutar aqui. Dá-me ideia que escorregou a pega da vara da mão da Sofia, e esta, estava a dizer, é uma disciplina importante, porque Maia e Juventude Vidigalense vão tentando cimentar as suas posições e das suas formações na luta pelo pódio da coletiva feminina. Ora, primeiro ensaio também, primeiro tentativa, 3,35 para Joana Barreto, ela que vai estando em segundo. Vamos ver se consegue passar logo ao primeiro ensaio, a atleta leonina.
perto de conseguir passar estes 3.35, salto nulo então para a atleta leonina. E agora, para fecharmos o primeiro ensaio deste salto com vara, temos a Filipa Diniz, uma atleta também do escalão sub-20, ela que foi campeã nacional dessa disciplina. É primeiro ano júnior, treinada por Tomé Agostinho. Vai aquecendo então ali e preparando a sua abordagem a Filipa Diniz. Está a ter um concurso completamente limpo, dois saltos apenas, 3.05, prescindiu 3.15, 3.25 e vem agora a 3.35. O recorde pessoal é 3.60 m. Ainda há aqui um compasso de espera para que a fasquia possa ser colocada. Neste caso, se calhar, Marta, queres passar aqui pelos resultados do salto em altura masculino para ganharmos aqui também e darmos indicação de como é que está esse concurso? Sim, Alex, relativamente aqui ao salto em altura, temos já três atletas que transpuseram a fasquia de 1,84 m à primeira tentativa e dois atletas conseguiram também transpor esta fasquia à segunda tentativa. Ainda temos Tiago Martins, da ADRAP, que acabou agora mesmo de transpor a fasquia de 1,84 m. Ainda temos também dois atletas, que são eles do Sporting e do Benfica, que ainda não iniciaram o seu concurso. Exatamente, a fasquia vai então subir para 1,88 m e temos aqui nas imagens o primeiro lançamento de Emanuel Sousa, o atleta benfiquista, aqui já bem acima dos 50 metros, vamos aguardar pela medição. Vou também tentar perceber quanto é que foi há pouco aquele lançamento do José Lima. Ora, foi 54,97 m, um lançamento que lhe dá para já provisoriamente a liderança. Vamos aguardar então pela medição do Emanuel Sousa. Ora, 54,59 m, portanto, para já na liderança, o atleta é do José Lima, do Sporting. Ainda estamos numa fase muito precoce do evento, quando temos praticamente tudo a postos para fazer mais uma apresentação, é dos 3 mil metros femininos. Ora, temos então aqui já tudo a postos para a apresentação. Nas imagens está a atleta que irá representar a juventude vidigalense, Andréia Pingueiro. Ela que no dia de ontem representou a formação de Leiria nos 1500 metros. Aqui nas imagens a atleta leonina Beatriz Azevedo, uma atleta que o ano passado representou Portugal no Europeu Sub-18, campeã nacional de 1500 e 3000 de Sub-20. Do Maia Atlético do Bem, a Mariana Regal, ontem também em bom plano nos 5000. Em representação do grupo recreativerense, a atleta espanhola Maria Cedrón, que já ontem também participou na primeira jornada. Em representação do clube Sport Marítimo, temos a Alexandra Oliveira. Em representação do Grecas Vagos, é a atleta Inês Pinto. Pelo grupo desportivo do Estreito, é a Solange Nunes. E, para finalizar este elenco, a experientíssima atleta da formação Associação Jerónimo de Serra, que é a Filomena Costa. Portanto, são estas as 8 atletas que irão participar, tudo aqui muito em aberto, Marta, para a vitória nestes 3 mil metros. Vamos ver como será então atuada. Exatamente, temos aqui atletas bastante experientes e algumas que, como por exemplo a Beatriz Azevedo, que ainda são bastante novas, mas este tipo de competições acaba também por ser bom para as atletas mais novas mostrarem o seu valor e, consequentemente, ganharem mais experiência e também, de certa forma, algum ritmo. E também, de certa forma, para a Beatriz acaba por ser uma boa oportunidade de representar aqui o seu clube. Sem dúvida, sem dúvida. Aliás, o Sporting nesta jornada tem feito alinhar algumas jovens atletas, como é o caso da Joana Barreto, ali no salto com vara, agora também com a Beatriz. Já ontem tinha alinhado com a Márcia Maqueta, portanto, como eu tinha dito ontem ao Sérgio, está aqui em renovação. A equipa feminina do Sporting tem muita experiência e está agora também aqui a renovar com algumas atletas jovens. Vamos para o segundo ensaio do lançamento do disco masculino, com o Edu.
ele que vai então liderando provisoriamente com cerca de 40 centímetros face ao seu adversário, desde há muitos anos esta parte, Emanuel Sousa, do Benfica. É do Jose que mudou esta temporada de enquadramento técnico, se encontra a treinar com o Luís Herédio Costa e tem aqui um bom lançamento, bem acima dos 50 metros, diria mesmo que poderá, porventura, ter ultrapassado, agora sim, desta feita, os 55 metros. Vamos aguardar pela medição. O Edu, que é o recordista nacional do escalão sub-23, é um atleta de muito boa valia, e vamos agora com o segundo ensaio no triplo salto masculino do Tiago Pereira, que terá agora sim saltado aqui bem acima dos 15 metros, uma vez que Valentim Aribarne terá alcançado 14,94 ao segundo ensaio, estava apenas a 4 centímetros do Tiago Pereira. Exatamente. Vamos então agora aguardar este ensaio do Tiago Luís Pereira. Ora, 55,79 no disco masculino para Edu Jouso, aumentar praticamente 1 metro, o atleta leonino. Na altura masculina temos dois atletas que já transpuseram 1,88m, foram então Rafael Vilas Boas do Braga e Simão Pereira da Juventude Vidigalense. Prescindiu Nelson Pinto e nulos para Adolfo Sainz do Maia, Samuel Remédios do Estreito e Tiago Martins da ADRAP. Gerson Baldé e Tiago Pereira de Sporting, de Benfica e Sporting, respectivamente, ainda não fizeram qualquer ensaio. Ora, estamos então aqui nos 3 mil metros femininos com Beatriz Azevedo, Marta, a ser corajosa, a vir aqui para a frente e a marcar o ritmo. Exatamente, é aquilo que eu dizia há bocado, a Beatriz também de certa forma quer mostrar o seu valor e demonstrar que também está em forma, algo que ela também já tinha demonstrado há uma semana, duas atrás, no Campeonato Nacional de Sub-20, onde foi campeã nacional de 1500 e 3 mil metros. É corretíssimo. Ela vem então fazendo aqui uma boa evolução, a atleta treinada por Renato Duarte, ela que é colega de treino de João Pedro Santos, que irá estar presente no Campeonato da Europa de Sub-20 e que foi a opção, Marta, para os 3 mil metros masculinos, face a Isaac Nader do Benfica, mas já lá iremos também. Exatamente, o João inclusive no Campeonato Nacional de Sub-20 também foi campeão nacional de 1500 e 3000, por engraçado que pareça, a Beatriz e o João acabaram por ser vencedores das mesmas dos provas. Dos mesmos eventos, exatamente. Aliás, já na pista coberta tinha acontecido igual também. Exatamente, sim. Ora, temos então quatro atletas aqui na frente, com André Pingueiro, a Beatriz Azevedo, a Mariana Regal e Maria Cedron, a atleta espanhola, vai tentando ali minimizar perdas a Filomena Costa, da Associação Jardim da Serra. Ora, este grupo de quatro atletas continua coeso aqui na liderança, agora com as despesas a serem assumidas por André Pingueiro. Quando as atletas passarem na meta, irão faltar então 5 voltas para finalizarmos estes 3 mil masculinos, femininos, aliás, assim é que é correto. 4 voltas, aliás, elas passaram nos 200 metros e quando entram na reta de meta, a juiz virou então a placa, portanto 1600 metros para finalizarmos estes 3000. Ora, vai limpando aqui o círculo de lançamentos o Emanuel Sousa, ele que vai então fazer o seu segundo ensaio e tentar passar para a liderança do concurso. Ora, um lançamento equilibrado, o atleta benfiquista e grande lançamento aqui bem perto dos 57, 58 metros, diria. Vai certamente passar para a liderança, Marta, aqui o Emanuel. Exatamente. Iremos então aguardar pelo resultado deste ensaio por parte do Emanuel. Ora, Samuel Remédios no salto em altura masculino transpôs também 1,88m ao terceiro ensaio, portanto continua a sua participação aqui nesta disciplina. Exatamente, o Manuel acaba por lançar então 57 metros e 29 centímetros. E lança-se claramente então para a liderança com uma boa margem. Aqui nos 3 mil femininos novamente com este quarteto ainda completamente junto.
últimas 3 voltas, últimos 1200 metros. Portanto, relembramos, formações das Juventude Vigilense com André Pingueiro, Sporting Beatriz Azevedo, Maia Mariana Regal e Grupo Recreativo Herense com a Maria Cedron. O ritmo parece-me também vir bastante interessante. Elas vão passar aqui mais ou menos em cima dos 6 minutos e 30 e poucos segundos, estarão a fazer mais ou menos aqui 3.16, 3.17 a cada 1000 metros. Dará aqui um tempo a rondar os 9.50 talvez, e temos aqui também, para quem não está tão familiarizado, e deixem que me vos diga, a Beatriz Azevedo está a tentar aqui, agora que me parece que também está a fazer sentido, uma marca que lhe permita a qualificação para o Campeonato da Europa de sub-20 nesta mesma distância dos 3 mil metros. Isto porquê? Porque eu vejo aqui a Beatriz a revezar-se com a Andrea Pingueiro nestes 3 mil metros femininos, e a marca de qualificação para o Campeonato da Europa de sub-20, olha, bom salto aqui a 3.45 logo ao primeiro ensaio da Joana Barreto, passa para a liderança e fica apenas a 5 centímetros do seu recorde pessoal. Ela mostra-se também satisfeita. Como eu estava então a dizer, voltando aqui aos 3 mil metros, uma vez que já estamos nas últimas duas voltas, a marca de qualificação para estes 3 mil metros femininos é de 9 minutos e 48 segundos, e não estamos muito distantes de ritmo para isso, uma vez que estamos aqui para correr entre 9.45 e 9.50. Vamos ver se a Beatriz Azevedo poderá ter esta ajuda, e esta marca terá que também, obviamente, que correr para esses registros, se ela está a fazer também esse esforço. Ora, aqui no lançamento do disco masculino é do Jôs a ter então um lançamento nulo ao seu terceiro ensaio. E Alex, digo-te agora que iremos para a última volta destes 3 mil metros. E vamos aqui agora com a Andrea Pingueiro na frente, ela que continua a puxar, e agora a Beatriz tem que sofrer mesmo, aqui é a entrada para a última volta, últimos 400 metros. O ritmo vem bem, elas passam aqui acima dos 8.30, portanto fazendo uma volta de 75 a 78 segundos permite fazer esse registro. A Beatriz agora tem que sofrer aqui. Certamente será um evento que não dará possivelmente a vitória ao Sporting, mas pode dar a qualificação de uma atleta do escalão sub-20 para o Campeonato da Europa, o que é muito importante também para a atleta, para o seu treinador, que vê assim conseguir qualificar dois atletas, que o João Pedro Santos também é atleta do Renato Duarte e do Sporting Clube Portugal. Ora, passa então para a liderança a Maria Cedron, entrada para os últimos 200 metros, com a Andrea Pingueira a forçar aqui também o ritmo, a tentar aqui uma marca que seja recorde pessoal para a atleta de Leiria, a atleta que é treinada por João Bernardo. Entrada para os últimos 150 metros, parece que o grupo recreativo herense irá conquistar 8 pontos através da atleta espanhola Maria Cedron. Vem ali, não muito distante, a Beatriz Azevedo, entra já também nos últimos 100 metros. E tem aqui uma margem para aí de 20 segundos, eu penso que vai dar, mas falta a confirmação. Ora, aqui está então Maria Cedron, vai vencer abaixo dos 9.40, ou mesmo em cima dos 9.40, 9.40.3. André Pingueiro ali em cima, e Beatriz a finalizar forte, e tenho quase a certeza que a Beatriz conseguiu esta marca de qualificação. Exatamente, chegou agora aos 9.48. Chegou aqui aos 9.48, portanto, de certeza que ela conseguiu marca de qualificação para o campeonato da Europa de sub-20. A Beatriz Azevedo, que o ano passado esteve nos 1500 no Campeonato da Europa de sub-18, e vem então assim a recompensar todo o seu trabalho, todo o seu esforço e toda a sua dedicação à modalidade. É um bom indicador também. Ora, com Roger Iribar novamente a aproximar aqui novamente os 15 metros, ele vai estando na segunda posição do triplo salto masculino. Estava aqui a tentar ver os resultados dos 3 mil metros femininos, mas ainda não consegui ver.
aguarda aqui o Roger Iribar na medição também deste seu terceiro ensaio. Ora, 14 metros e 86 centímetros, venta superar contra o sentido da corrida em menos 2.2. Ora, vamos agora aqui tendo o tempo, esta é da sexta classificada, a Solange Jesus com 10:07.94. Finalizou agora também a atleta do Clube Sport Marítimo. Inês Pinto Grecas Vagos, 10:23.54, portanto agora finalizou-se. Não consegui ver. Vou tentar aqui ver nos live results, Marta, se já temos aqui a indicação dos resultados dos 3 mil metros femininos. Lembra, a marca para quem nos vai acompanhando em casa é 9:48.00. Ora, mais um lançamento aqui no disco masculino e confirmado, grande recorde pessoal, 9:44.05, portanto, bom resultado aqui, recorde pessoal também para a Andrea Pingueira e 7 pontos para a Juventude Vidigalense. Maria Cedron, do Grupo Recreativo Arense, tem aqui uma grande participação, 9:40.32, e conquista 8 importantíssimos pontos para o Grupo Recreativo Arense. Ora, Mariana Regal faz também uma boa marca abaixo dos 10 minutos, com 9:54.07, ela esteve durante muito tempo com o trio que ficou em primeiro, segundo e terceiro lugar, e a Filomena Costa fecha na quinta posição com 10:13.48. Portanto, resultados oficiais, desde já endereçar também os parabéns à atleta leonina e ao seu treinador por conseguir então este feito. Aliás, estava mesmo a finalizar, já ontem tínhamos dito esta janela de oportunidade de obter marcas de qualificação. Ora, voltamos aqui para o triplo salto masculino, vamos tentar aqui também levar até si esses resultados, não está a ser fácil, sabemos que está a liderar o Tiago Luís Pereira com 15,50 m ao segundo ensaio. Já agora no salto em altura masculina, a fasquia está neste momento a 1,92 m, Nelson Pinto e Rafael Vilas Boas passaram ao primeiro ensaio a esta altura. E no salto com vara feminino, aliás, já lá iremos, vamos aqui à apresentação dos 3 mil metros masculinos com, nas imagens já, o atleta do Maia Atlético Clube José Miranda, recorde pessoal de 8:46. Aqui o colega da Beatriz Azevedo, João Pedro Santos, do Sporting Clube Portugal, 8:13.65, ele que venceu recentemente o Meeting Mannheim. O Ricardo Pereira, do Jardim da Serra, ontem também muito bom plano, terceiro lugar nos 5 mil metros. Terceiro lugar também o Grupo Desportivo de Estreito, Hugo Rocha, mas aos 1500 metros, recorde pessoal na presente temporada 8-2, cada vez mais perto de baixar dos 8 minutos. Em representação do Sport Lisboa e Benfica, Isaac Nader, ele que vem então fazer aqui os 3 mil metros e tentar contribuir com o máximo de pontos para o Sport Lisboa e Benfica. Da Juventude Vidigalense, segue-me Salvarela, 8:27.09 de recorde pessoal. Da Associação Água de Pené, Tomás Rosário. E para finalizarmos este elenco de 8 atletas, em representação do Sporting Clube Braga, é Francisco Rodrigues, 8:06.64, recorde pessoal, ele que vem então aqui à distância dos 3 mil, uma vez que foi David Silva ontem aos 5 mil metros. Alex, aqui do nosso lado direito, já tivemos o lançamento por parte do atleta do Sporting, no que diz respeito ao lançamento do disco. Estaremos então a aguardar a marca do atleta. Exatamente, uma vez que vai estando então na liderança Emanuel Sousa do Benfica, é do Jô, segunda posição, e Jorge Grave do Jardim da Serra na terceira posição com 43, com 47,74 m. O atleta do Sporting acaba então de melhorar a marca. Daquilo que acabei de ver foi uma marca acima de 56 metros. Acima de 56, mas não será suficiente e para passar para a liderança.
uma vez que o Emanuel está com 57-29. Agora temos nas imagens Luís Herédio Costa, ele também a dar aqui uma ajuda ao My Athletic Club, ele que é atleta, mas acima de tudo tem-se destacado nos últimos tempos é como treinador, e é como excelente treinador, porque o seu grupo de treino é fantástico, é do José Lima, é Liliana K, é Francis Lano Serra, é Jéssica Inchudo, é agora mais recentemente a medalhada olímpica cubana Dénia Caballero, que veio para Portugal e está a representar o Sporting Clube de o Sport Clube União Torriense de Torres Vedras, a Francisco Fernandes também do lançamento do dardo, Marlene Araújo também do lançamento do dardo, portanto é uma panóplia de grandes lançadores. A Francisco Lando Serra também faz parte do seu grupo. Temos agora aqui nas imagens o Luís Machado, atleta do Sporting Clube Braga, que vai tentando transpor a barreira dos 13 metros neste concurso e tentar amelhar importantíssimos pontos para o seu clube. Ora, 56-93 foi um excelente lançamento do Edu Joso, mas a não ser suficiente para esses 57-29. Portanto, ao que tudo indica, a vitória é já do Sport Lisboa e Benfica. 8 pontos mais uma vez para o Benfica, 7 para o Sporting e também não devem fugir os 6 pontos à formação da Madeira do Jardim da Serra através do Jorge Grave. Alexandre, acho aqui importante talvez de darmos um saltinho ali ao salto com o VAR, também. Exatamente. Para atualizarmos. É, vitória e 8 pontos para a Joana Barreto do Sporting Clube. Exatamente. De Portugal. Ela que prescindiu agora a fasquia de 3,55 m, não sei se irá tentar a fasquia acima de 3,60 m, que suponho que já seja recorde pessoal. Exato, exato, é isso mesmo, ela deve tentar, aliás ela está aqui já, a Joana Barreto, aqui nas imagens, foi uma aposta ganha pela formação leonina, que faz então alinhar aqui a sua atleta sub-20 e que vem aqui ganhar e conquistar 8 pontos mais uma vez para o Sporting. Ela já está a 3,60 m, teve aqui já mesmo o seu primeiro ensaio nulo, vamos ver se a Joana Barreto consegue então ao segundo ou mesmo ao terceiro ensaio transpor estes 3,60 m. Ela está ali a fazer alguns ajustes também na corrida de balanço. Ainda tem aqui bastante tempo, são 5 minutos quando os atletas se encontram sozinhos no concurso do salto com vara. Ela vai também aqui aproveitar para se hidratar um pouco e alinhar novamente o seu psicológico para tentar transpor estes 3,60 m, que constituem um novo recorde pessoal para a atleta da formação leonina. Ora, no salto em altura masculina, a fasquia já está a 1,95 m, já transpuseram Rafael Vilas Boas e também Nelson Pinto. Ora, do lado direito do ecrã temos o último ensaio, o lançamento com consagração para a vitória do Emanuel Sousa do Sport Lisboa e Benfica. E do lado esquerdo vamos então agora sim ter a partida oficial dos 3.000 metros masculinos. Ora, mais um lançamento, agora não tão bem conseguido, aliás foi mesmo um lançamento nulo, tinha sido abaixo dos 50 metros e Emanuel Sousa anular este lançamento. Confirma-se então vitória do Benfica no lançamento do disco e agora estamos com imagens dos 3.000 metros masculinos, onde o ritmo está muito, muito lento. Vai já para a frente Isaac Nader, que não quer dar espaço também aos seus adversários de poderem sonhar com a vitória. Segue então ali no seu encalço Hugo Rocha na segunda posição, Francisco Rodrigues na terceira, depois Gonçalo Varela na quarta posição, Ricardo Pereira na quinta, João Pedro Santos na sexta, o atleta do Maia Athletic Club José Miranda na sétima posição e na oitava o Tomás Rosário da Água de Pena. Agora vai para o segundo ensaio a Joana Barreto, 3,60 m. E a conseguir, 3,60 m, ela é bastante satisfeita também, a trabalhar muito bem, ela tem uma inversão muito, muito interessante, a atleta Joana Barreto do Sporting, ela é muito contente, recorde pessoal então para levar de vencida estes 8 pontos, a dar também aqui um abraço à Cátia Pereira, que certamente esteve também a ajudar e a motivar a atleta mais jovem leonina, Cátia, que é uma das melhores portuguesas de sempre, a quinta melhor, diga-se de passagem, nesta disciplina tão técnica quanto é o salto com vara. De regresso aqui aos 3.000 metros
masculinos, com o Isaac Nader desde sempre praticamente na frente, desde os primeiros 100 metros, ele que vem aqui paulatinamente correndo então esta distância dos 3000 metros. Na próxima semana iremos ter a possibilidade de o ver novamente correr nos campeonatos de Portugal. Ele que está então em modo de preparação para o Campeonato do Mundo, onde tem certamente uma palavra a dizer para essa competição. Finalizámos então o lançamento do disco feminino, confirmam-se 8 pontos para o Benfica, 7 para o Sporting, 6 para a Juventude da Serra, 5 para o Braga, 4 para o Maia, 3 para a Juventude Vidigalense, 2 para o Estreito e 1 para a formação da Água de Pena. Mais um evento que está então assim finalizado, temos neste momento 2 concursos que temos então acesso aos resultados e depois está também a ocorrer o concurso do triplo salto masculino, que estamos com dificuldades em obter os resultados. Sabemos que está Tiago Luís Pereira do Sporting na liderança com 15,50 e na segunda posição o Roger Iribarne do Benfica com 14,98 metros. Já estamos também no último ensaio deste concurso do triplo masculino. Ao COS 3000 diz respeito, Alex, faltam 5 voltas para os atletas e ainda temos aqui é tudo muito em aberto, 7 atletas bastante aqui, junto. 7 atletas aqui na disputa então para os pontos mais valiosos, com Isaac Nader desde cedo a assumir aqui as despesas. Ele vai a espaços olhando para trás também para tentar perceber quantos atletas é que ainda estão com ele. O ritmo também, diga-se de passagem, Marta, não me parece estar assim muito, muito sufocante. Exatamente, é uma corrida bastante tática, acho que já estaríamos à espera, tendo em conta o campeonato ao qual estamos a disputar. Ora, e agora aqui um salto que poderá ter sido acima de 15 metros para Roger Iribarne, não será suficiente, ele estava apenas 1 centímetro à frente do Alexander Lyashenko, 14,94, Alexander Lyashenko 14,93, 15,50 para o Tiago Pereira, consegui ver ali na régua do eletrónica que serve de apoio para a medição do triplo masculino. Ora, novamente com imagens dos 3000 metros masculinos, tudo ainda muito em aberto. Vai lutando ali na 7ª posição para já José Miranda do Maia e também Ricardo Pereira ali na 6ª posição, mas tudo ainda muito aberto. Abdica agora da liderança o Isaac Nader, cede-a Francisco Rodrigues e Hugo Rocha. Francisco Rodrigues vem para a frente e aumenta o ritmo, o atleta bracarense. Vamos ver se o Rocha se cola logo, exatamente a não dar espaço para sair. João Pedro Santos, o jovem atleta leonino, cauteloso ali na 3ª posição também, sempre bem colocado. Gonçalo Varela agora a ficar ali na 5ª posição, nota-se que o ritmo aumentou e vamos agora novamente com a Joana Barreto, ela que recentemente conseguiu um recorde pessoal a 3,60 m e vai tentar os 3,70 para continuar a progredir, a atleta leonina, nascida em 2004, muito jovem, portanto 19 anos de idade. Antes disso vamos com o Alexander Lyashenko, triplo masculino. Ora, mais um bom salto para o atleta Alexander Lyashenko, 14,93, 3,87 e 14,70. Ontem vimos também em ação no lançamento do dardo, ele que chegou a ser atleta internacional no escalão de sub-20, no campeonato da Europa. Também no Campeonato da Europa de Sub-23, vale no seu melhor nível a mais de 15,50 m, ora 14,69 m para a 3ª posição. O atleta do Jardim da Serra, aliás, Marta, o Jardim da Serra tem aqui nestes dois eventos bons resultados. Terceiro lugar com Jorge Grave no disco, terceiro lugar com Alexander Lyashenko no triplo e tem Nelson Pinto no salto em altura. É um excelente finalizar. Exatamente, de e segunda o Nelson jornada ainda do... agora acabou de começar, ele também tem um recorde pessoal bem acima dos 2 metros. É, olha, no salto em altura, já que falámos dele, tem o Tiago Pereira, iniciou a sua participação com um salto válido a 1,95 e o Nelson Pinto passou já também 1,95 m. Ainda não iniciou o Gerson Baldeu, atleta benfiquista que está a guardar-se para alturas superiores.
aqui nas imagens, pensamos que os juízes estejam à espera do Tiago Luís Pereira, mas como ele também está no concurso de salto em altura, não deve comparecer. Exato, ora, novamente aqui nos 3 mil metros, agora parece que temos um aumentar de ritmo, Isaac Nader, Hugo Rocha, João Pedro Santos e Francisco Rodrigues, a tentar ainda manter-se no grupo está o Ricardo Pereira, já descolou ligeiramente o atleta da Juventude Vidigalense Gonçalo Varela. E temos então aqui um quarteto para a vitória destes 3 mil metros. E falta apenas uma volta, vamos entrar, Alex, para os últimos 400 metros e vamos ver o que poderá acontecer então nestes últimos 400 metros dos 3 mil masculinos. Temos aqui 4 atletas ainda bem juntos. Exatamente, tudo muito em aberto. Sabemos que Isaac Nader é um terminador muito rápido por natureza. Hugo Rocha está em boa forma, Francisco Rodrigues também, João Pedro Santos também, e também é um bom finalizador, o João Pedro Santos. Exatamente, ele é bastante rápido. Olha, e obviamente o Francisco Rodrigues já não consegue estar aqui neste ritmo, mas o Hugo Rocha e o João Pedro Santos vão tentando manter-se. Agora o João Pedro Santos parece que está a quebrar ali um bocadinho, o Hugo Rocha ainda a fazer frente ao Isaac Nader, começa também agora a descolar aqui ligeiramente o Hugo Rocha, face ao Isaac Nader, que já conseguiu descolar os seus adversários para a vitória. Atenção agora à investida do Francisco Rodrigues, que ainda vai tentar passar o João Pedro Santos. Ora, entra aqui já na reta de meta o atleta do Sport Lisboa Benfica, que ontem venceu os 1500 e hoje, com toda a classe também, Isaac Nader vence os 3 mil metros, aponta também para o símbolo do Clube da Luz e finaliza com 16 pontos. O Rocha Estreito, segundo lugar, 7 pontos. Francisco Rodrigues Braga finaliza então também na terceira posição e João Pedro Santos acaba já muito desgastado, ele que estava muito mais em cima de recorde pessoal do que todos os outros atletas e foi muito mais difícil para ele depois meter esta mudança de velocidade, mas ainda assim a mostrar que está num bom momento de forma e que vai também bem fisicamente para o campeonato do mundo sub-20, o campeonato da Europa, aliás, de sub-20. Ora, Isaac Nader com 8:15:37, muito esportivismo também Isaac Nader, que vai ali cumprimentar João Pedro Santos e ajuda a levantá-lo. Acaba por ser também uma demonstração de grande humildade aqui e fair play por parte do atleta do Benfica. Hugo Rocha, 8:16:90, teve um fim de semana muito interessante. Hugo Rocha foi terceiro nos 1500 e agora segundo nos 3000. Ora, Gerson Baldé, Marta, prepara-se então aqui para a abertura do seu concurso. A 2,01 metros. Com e uma passagem bem clara. Muito fácil, linda, com as calças de fato treino vestidas também. Exatamente. A demonstrar que ainda não é para já para tirar então a roupa de aquecimento. Aqui está a Gerson Baldé, que vai falar ali com o Mário Nibal, ele que é o seu técnico desde mais ou menos dezembro a esta parte. Atleta também de Decathlon, aliás ele que é o recordista de Portugal de provas combinadas de Decathlon, foi também 12º classificado nos Jogos Olímpicos 2000 e também 12º no campeonato do mundo de Edmonton. Ele vai ali conferenciando com Gerson Baldé, certamente a tentar perceber quais foram as suas sensações, o que poderá melhorar para as alturas seguintes. Ora, há pouco vimos também ali o Nelson Pinto transpor ao primeiro ensaio os 2,01 metros. Exatamente, Alex. Então, neste momento temos apenas 3 atletas em prova neste concurso de salto em altura e vemos agora Tiago Luís Pereira, também uma passagem bastante clara a 2,01 metros. Ainda temos aqui um concurso bastante em aberto, uma vez que os atletas têm marcas bem acima de 2,10 metros. Por isso iremos aguardar mesmo até ao fim para saber quem é que vai levar os preciosos 8 pontos para a sua equipa. Exatamente, Marta, acho que o Gerson e o Tiago Luís Pereira se deslocaram ali então à mesa dos juízes para perguntar qual seria a progressão da Fasquia já para prescindir provavelmente de algumas alturas. O Nelson Pinto vai também ali dizer e se calhar acordaram os 3 atletas, vão os 3 atletas para alto, em vez de irem para a altura seguinte vão para 2 alturas seguintes. Exatamente. Talvez. Ora, vamos aqui com o triplo masculino, Ulisses Tavares na 8ª posição, 13 metros certinhos, o atleta da Água de Pena. Tem aqui mais um ensaio ali a rondar os 13 metros.
Aguardamos então a medição deste ensaio do Ulisses Tavares aqui no Triplo Salto, um concurso que está praticamente a finalizar-se. Ora, nas imagens temos o quinto classificado deste concurso do triplo masculino, é o Miguel Pinho Marques, 14.08 ao primeiro ensaio, prescindiu do segundo, 3.82 ao terceiro, vamos ver o que poderá fazer agora no quarto. Bom salto, acima de 14 parece-me aqui para o Miguel Pinho Marques. Como disse ontem, o Miguel é um atleta de muito talento mesmo, muita qualidade. Ele que praticamente já não treina, Sérgio, ele vem aqui só mesmo ajudar o seu clube de sempre de formação. Sim, é uma das caras fortes desta formação da Juventude Vigalense, de sua formação. Ora, Joana Barreto 3.70, terceiro ensaio, depois dos 3.60, não é impossível, não é impossível. Mas então finaliza a Joana Barreto, conquista estes 8 pontos para a formação leonina e encerramos assim também este evento para o género feminino, que falta apenas e só os 4x400 metros para finalizarmos esta segunda divisão feminina. É a altura, então, de aguardarmos um bocadinho para a atualização deste salto com vara para depois podermos avançar com a classificação coletiva antes mesmo da partida dos 4x400. A Cátia Pereira dá também aqui um grande abraço de conforto à Joana Barreto e estamos aqui aquilo que foi durante muitos anos uma das referências do salto com vara para aquilo que poderá vir a ser a referência de futuro desta disciplina, que é a Joana Barreto. É que sai daqui com um bom recorde pessoal, Joana Barreto, 3.60, e mostrou que as fasquias acima não são todo impossíveis. Ora, então, no salto em altura, os três atletas prescindiram dos 2.03 metros, quando temos aqui os resultados oficiais. Ora, 3.60 para Joana Barreto e 8 pontos, Filipe Diniz 3.35, 7 pontos, Juventude Vidigalense, Sofia Carneiro 3.25 e 6 pontos, Maia Atlético Clube, Sara Pereira 3.15, já no quarto lugar, a Associação Jurim da Serra, e cada vez mais a consolidar-se em lugares de pódio, a Juventude Vidigalense e também o Maia Atlético Clube. Mas já lá iremos antes de darmos a partida dos 4x400. Nelson Pinto, primeiro ensaio a 2.05 metros, o atleta do Jardim da Serra. Ora, e salto muito confortável. É muito acima, um salto muito bonito, tecnicamente falando, o Nelson Pinto. Tive a oportunidade de falar com o Nelson ontem ao final da jornada e ele estava bastante na expectativa para esta prova, que é a sua prova de eleição. O Nelson costuma aparecer sempre bem fisicamente nas finais de clubes e nos campeonatos de Portugal. Ele ia-me dizendo, tentou 2.14 no Meeting de Lisboa, não pareceu nada impossível. E com este salto aqui, Alexandre, arrisco-me a dizer que não vai ficar por aqui o concurso do Nelson Pinto. E pode provocar aqui alguma separação entre Sporting e Benfica. Preparado está Tiago Luís Pereira para a sua primeira tentativa a 2.05 metros. Bem fácil também a 2.05 metros, ele vai começando a aquecer, ele vai progredindo ao longo do concurso, vai aprimorando a sua corrida de balanço, que é a arma dos saltadores, a corrida de balanço. Ele diz que vai à altura seguinte, já não vai aos 2.7, já vai aos 2.9. Isto aqui não vai com 2, 3 centímetros, vamos embora para cima. Eu não sei se o Gerson também já terá prescindido desta fasquia. Possivelmente.
Olha, temos agora sim, finalmente, os resultados então do triplo masculino. Ora, 8 pontos para o Sporting, Tiago Luís Pereira, 15-50. Roger Iribarne defende bem o Sport Lisboa Benfica para minimizar perdas, 7 pontos, 14-94. Um apenas centímetro à frente da Associação Jardim da Serra através do Alexandre Liashenko, com 14-93. Marcos Caldeira, Maia Atlético Clube, 14-49. E Miguel Pinho Marques, da Juventude Vidalense, com 14-30 na 5ª posição. João Alexandre Estreito, 13-94. Luís Machado, do Braga, 13-16. E Ulisses Tavares, da Água de Pena, com 13 metros certinhos. Foram estes, então, os resultados oficiais do triplo masculino. Alexandre, tempo para avançarmos para a última prova do dia. 4x400 femininos, não sei se já temos a classificação. Eu estava a ver, ainda não temos a classificação atualizada com o salto com vara, mas vamos tentar ter acesso antes da partida. Exatamente. Vamos então avançar com os alinhamentos. Na pista número 8, Cristina Ferreira, Filipa Ferreira, Francisca Cantante e Inês Cruz são a formação do Grupo Desportivo do Estreito. Ora, então, na pista número 7, Ana Leite, Bárbara Silva, Margarida Silva e Joana Soares são a Associação Jardim da Serra, também da Madeira. Na pista número 6, com Vera Goxa, Mariana Vidinha, Joana Gameiro e Sofia Duarte, são a formação da Juventude Vidigalense. Atenção, esta formação muito jovem da Juventude Vidigalense. Muito jovem e muito forte também. Na pista número 5, com Cátia Azevedo, logo aqui a abrir a recordista de Portugal, Juliana Guerreiro, Karina Vanessa, Vera Barbosa, o Sporting Clube Portugal e, como se costuma dizer, põe a carne toda no assador, Sérgio. Sem dúvida, que equipa é esta do Sporting Clube Portugal? E vamos para a pista número 4, Angélica Pereira, Maria Avelino, Rita Fernandes e Beatriz Pereira. É a formação do Maia Atlético Clube. Veja-se aqui a claque de apoio desta formação maiata. Avançamos então com a apresentação das equipas. Na pista número 3, Marta Serra, Joana Barreto Santos, Joana Augura, André Eliseu. É o grupo recreativeirense e tem também uma formação muito equilibrada. Na pista número 2, Tânia Caires, Miriam Tavares, Ana Vieira e Francisca Cortinhas são a formação do Clube Sport Marítimo. E para finalizarmos então este elenco das 8 formações da primeira divisão, os 4x400 metros, último evento, temos na pista número 1, Carolina Sarabando, Vera Lima, Luísa Pereira e Oceano Conceição são o Grecas Vagas. E atenção, esta formação do Grecas é também ela muito interessante. Tradição grande nas estafetas do Grecas Vagos, especialmente neste género feminino. Tudo apostos então para a partida destes 4x400. Eu vou só aqui rapidamente fazer aqui uma atualização e já temos a classificação coletiva, Sérgio. Sporting na frente, 156 pontos. Juventude Vidigalense no segundo lugar com 100 pontos e tem uma formação muito forte aqui nos 4x400. Poderá ter tudo para garantir o segundo lugar. Maia Atlético Clube no terceiro lugar com 96 pontos e tem aqui alguma vantagem face ao Estreito e ao Jardim da Serra, que estão na 4ª e 5ª posições com 91 e 89 pontos. Vamos a isso então. Ora, partida válida para 4 voltas à pista por parte destas 8 equipas da 1ª Divisão Nacional Portuguesa. Equipas a observar bem de perto, Juventude Vidigalense para defender o seu segundo lugar na classificação coletiva. Também a 3ª posição do Maia Atlético Clube sob ameaça do Grupo Desportivo do Estreito. E Alexandre, sem meias medidas, está na frente de Cátia Azevedo. Não é de surpreender, a melhor executante portuguesa da atualidade e dos últimos tempos. Vamos para a primeira tentativa a 2,09 de Tiago Luís Pereira. E atenção a este salto, é salto de liderança para o Sporting Clube Portugal. Exatamente, ele manifesta-se também com muita satisfação. Ora, vamos à primeira transmissão, entrega já completamente destacada Cátia Azevedo. Esta forte formação de 4x400 feminina do Sporting. Saiu Juliana Guerreiro forte ali também para o segundo percurso. A partir de agora, as atletas irão então passar a corda na passagem aqui dos 300 metros e será mais fácil também conseguirmos acompanhar a colocação das equipas. Vem no segundo lugar a formação da Juventude Vidigalense.
e depois a formação do Grupo Desportivo do Estreito. Existe um fosso grande entre o Sporting Clube Portugal e todas as outras formações, por isso é que também é difícil, em termos de realização, conseguir ampliar para mostrar esse prisma. Ora, Gerson Baldé, 2-9, também agora logo sim. Ao primeiro ensaio, um bom salto. Segundo ensaio, Alexandre. Segundo ensaio, ele tinha tido salto nulo aos 2-9, agora sim. Tem aqui uma pequena vantagem, o Tiago Pereira. Vamos ver se o Nelson Pinta, que é o segundo ensaio, também consegue transpor esta fasquia. Ora, Juliana passou para a Karina Pereira, estamos então no terceiro percurso, foi feita a segunda transmissão e o Sporting vai que nem uma bala para estes 400 metros femininos. E olha ali uma luta muito interessante pela terceira posição nesta 400. É, lá vem a Joana Gameiro ao fundo. Juventude Vidigalense vem bem confortável também no segundo lugar. Ainda não consegui descortinar o terceiro lugar, não sei se tu consegues. Terceira posição parece-me vir a formação do Estreito com a Francisca Cantante. Oh. E depois na quarta posição vem o Maia. O Maia Atlético Clube, exatamente. Para a terceira transmissão, a última destes 4x400 metros e para o último percurso, o quarto, é a Vera Barbosa, que há pouco fez uma grande corrida de 400 metros barreiras. Recebeu então a atleta leonina e vai para o seu percurso de 400 metros. A recordista nacional dos 400 metros barreiras. O Sporting dá-se ao luxo de ter aqui a recordista nacional dos 400, a recordista nacional dos 400 metros barreiras e depois duas jovens atletas de grande valia com recordes pessoais abaixo dos 54 segundos, que é a Karina Pereira e a Juliana Guerreiro. Agora a entrada para os últimos 200 metros para Vera Barbosa, vem lá ao fundo ainda no segundo lugar a Juventude Vidigalense. Vai entrar para os últimos 100 metros e finalizar com uma vitória nos Campeonatos Nacionais de Clubes, a formação leonina feminina do Sporting, a Vera Barbosa, e vai ser um tempo abaixo dos 3.40, tempo muito interessante para a formação leonina. Em cima ali das casas dos 3.36. 3.36.24 é um tempo oficioso. 3.36.24 tempo oficioso, será uma marca muito interessante aqui da formação leonina. E olha a reta final também da Juventude Vidigalense, vai se defender na segunda posição, Sofia Duarte. Sofia Duarte, boa formação aqui de Juventude Vidigalense, Estreito com o Inês Cruz a fechar aqui no terceiro lugar. Eirense, terceiro lugar, Maia, quarto. Maia vai defender também a sua terceira colocação. Exatamente, aliás, Sporting segundo, Juventude Vidigalense. Sporting primeiro, Juventude Vidigalense segundo, Estreito terceiro, Eirense quarto, Maia quinto lugar. Exatamente, mas apenas 2 pontos de diferença colocados entre o Estreito e o Maia Athletic Club, dá a terceira posição no pódio para o Maia Athletic Club. E olha a festa, exatamente, fantástica. Olha o registro também cronométrico da Juventude Vidigalense com 3:53.17, é uma marca muito interessante, praticamente só com atletas formadas na Juventude Vidigalense, não deixa de ser também de frisar. Olha, última tentativa a 2,09 para o Nelson Pinto. Muito perto de passar, portanto, desta feita, Nelson do Jardim da Serra não conseguir colocar-se entre Sporting e Benfica. Em todo o caso, faz também um concurso muito interessante. E aqui o Maia Athletic Club está em festa porque a sua formação feminina vai ao pódio. Exatamente. E pódio na primeira divisão, Alexandre, com uma equipa super alicerçada na formação. Arrisco-me a dizer que mais de 70% dos atletas são da formação do Maia Athletic Club. Exatamente, é como o caso da Juventude Vidigalense também. São dois projetos muito interessantes e que mais pudessem existir deste formato. Sem dúvida. E olha a importância deste... Exatamente. Deste toda a emoção, toda a satisfação. Temos ali a família Regalo, ali... Isso. A família festa. Ribeiro também. Com certeza estará ali também a família Guerra. São tudo famílias que investem nesta formação do Maia Athletic Club.
Ora, enquanto acompanhamos aqui a festa do Maia Athletic Club, dar também a nota de que a Fasquia vai subir para os 2,13 m, prescindiu Tiago Pereira e Gerson Baldé dos 2,11 m. Ora, tudo então apostos para o primeiro ensaio, a 2,13 m para Gerson Baldé. Aqui vai então Gerson para o seu primeiro ensaio, tentar passar logo ao primeiro e logo ao primeiro ensaio, bem acima, estes 2,13 m para Gerson Baldé, que teve ali um descuido então a 2,09 m. Vamos ver agora o que poderá fazer Tiago Pereira. Tem que continuar a passar ao primeiro ensaio, Sérgio. Exatamente, e Alexandre, este é o último evento aberto, digamos assim, por resolver aqui no Nacional da Primeira Divisão Masculina, e habilitamos-nos aqui a correr a estafeta sem saber o resultado deste salto em altura. Mas ainda temos aqui alguma margem. A estafeta tem indicação para partir às 18h45, são 18h37, poderemos ter aqui ainda uma margem, uma vez que estamos também em alturas muito decisivas. Aqui vai Tiago Luís Pereira para 2,13 m. E um ligeiro toque, mas a Fasquia caprichosamente fica, e ele também exalta, a apontar para a cabeça. É grande capricho. Mantém mesmo vivo aqui o concurso do salto em altura. Agora devem ir a 2,15 m, acredita, a Fasquia vai 2 em 2 cm. Mas apesar do toque do Tiago Luís Pereira, há ali uma margem. Tem margem, porque incrível. Ele também, eu penso que isto acaba por ser normal. Aliás, o Tiago Pereira diz que pareceu-me que disse que não ia a 2,15, que seria a 2,17. Sim, porque ele tem a vantagem do Gerson ter falhado os 2,09 à primeira. Olha, e ele ali não. Está o Abdel com a filha do Tiago Pereira. Já agora, para quem não sabe, chama-se Zoe, portanto é uma, quem sabe, uma futura saltadora. Vai o Abdel também dando aqui alguma tentativa de ajuda, eles são muito amigos também. O professor Uva está ali também na, digamos ali, no suporte técnico. Está ali também a Liliana Cá, exatamente. Está aqui o Gerson Baldé. Agora vamos ver o que o Gerson e o Mário Nibal taticamente irão fazer. Olha, prescindo os 2,15 também, e vamos para os 2,17. Eu vou-te dizer que eu penso que os dois atletas têm condições para passar estes 2,17 logo ao primeiro, portanto vamos ver o que poderá acontecer. Compasso de espera então para a Fasquia ser colocada às 2,17 m, que é a altura que Gerson e Tiago Pereira irão atacar. Em todo o caso, ainda temos aqui 5 minutos, Sérgio, para a partida dos 4x400 masculinos. Mas entretanto, enquanto isso, se calhar relembrávamos as classificações até esta prova do salto em altura. Ainda falta entrar aí no falta masculino, o triplo salto, exatamente. Então, se calhar, não falávamos já dessa coletiva. Esperamos aqui mais alguns instantes para tentar ter essa contabilização. E estamos já prontos para a primeira tentativa a 2,17 m de Gerson Baldé. Aqui vai então Gerson Baldé, primeiro ensaio, 2,17 m. E salto nulo aqui ao primeiro ensaio para o atleta benfiquista. Yeah.
Ora, agora teremos que aguardar pelo salto de Tiago Pereira, também irá aos 2.17, aquilo pede o apoio do público, o Tiago Pereira. Ora, momentos de concentração para Tiago Pereira, 2.17, primeiro ensaio. Ui, perto também de passar. Para já, Tiago Pereira prevalece na frente por ter passado 2.09 ao primeiro ensaio, enquanto Gerson fez um salto nulo a 2.09. Acho que a corrida deu ali bastante próxima da... Olha, mais uma vez... É, ele vai ali chegar atrás, também me deu essa ideia. Estamos bem na análise técnica aqui do salto em altura. Pede aqui então agora o apoio do público e da sua bancada, que está completamente em festa, Sérgio. Tem muito apoio, o Sport Lisboa Benfica. É incrível. Veja-se aqui na imagem, toda a gente de pé. E salto nulo ali do Gerson Baldé. Ele vem ali ligeiramente a coxear, não sei se poderá ter torcido ali ligeiramente o pé no momento da chamada, é uma coisa que por vezes acontece, aliás, foi assim que se lesionou o Gianmarco Tamberi. E também foi assim que teve a lesão Mutasa essa Barshima, é uma chamada muito violenta mesmo, completamente rodado, o apoio rodado, entrada de calcanhar, e transformar uma corrida de balanço horizontal por uma chamada vertical. E eu penso também que nos estão a dar aqui uma margem para a apresentação dos 4x400 a agarrar um bocadinho enquanto o concurso de altura não termina, que está mesmo em extremis. Ia passar 2.17 e salto muito grande. E agora vai ser difícil e no Gerson Baldé dar a volta ao Tiago Pereira neste concurso do salto em altura. Que salto incrível, Alexandre. 2.17 desta forma é incrível. E o Tiago Pereira a tirar o dorsal, olha, a apontar para... O Gerson já vem. Tem que prescindir e tem que ir para 2.19, porque não lhe adianta nada passar ao terceiro ensaio dos 2.17. E só tem um salto, portanto, é matar ou morrer, como costumamos dizer. Já dissemos esse clichê, essa frase que é muito conhecida, umas duas ou três vezes neste fim de semana. Vamos então à apresentação, Sérgio, dos 4x400 metros masculinos. Temos aqui na pista número 8 o Simão Pereira, João Pinto, Rafael Vieira e Paulo Soares. É a formação da Juventude Vidigalense. É uma equipa também bastante equilibrada, com bons elementos. João Pinto, o Paulo Soares, que esteve em muito bom plano hoje nos 400 metros barreiras, e Simão Pereira, que tem abaixo de 22 segundos aos 200 metros. Na pista número 7, Miguel Tapadas, Guilherme Ornelas, Pedro Monteiro e Rafael Jorge são a Associação Água de Pena da Madeira, assim é que é. Na pista número 6, aqui nas imagens, é Hugo Vasquez, Luís Gonçalves, David Martins, e conta ainda com Xavier Lires, é a formação bracarense do Sporting Clube de Braga, que faz aqui alinhar também os seus dois atletas espanhóis dos 110 e dos 400 metros barreiras. Na pista número 5, com Ricardo Reis, Bruno Silva, Rui Leite e Miguel Regalo, são a formação do Maia Atlético Clube. É a formação que está em festa, diga-se de passagem. Na pista número 4, aqui nas imagens, Rodrigo Caetano, Omar El Khatib, Mauro Pereira e João Coelho, é o Sporting Clube Portugal. E que grande quarteto que temos aqui, Sérgio, do Sporting Clube Portugal. À semelhança do que vimos na prova feminina, carne toda no assador, como disseste, acontece de novo. Na pista número 3, Pedro Chaves, Guilherme Almeida, Francisco Palmeira e Bernardo Pereira são a formação da Associação Jardim da Serra. E na pista número 2, aqui nas imagens, Edgar Remédios, Miquel Franco, David Teixeira, Martim Faustino, da Madeira, são eles o grupo desportivo do Estreito. E por fim, na pista número 1, Erickson Tavares, José Carlos Pinto, Raidel Aicea e Ricardo dos Santos são a formação do Sport Lisboa e Benfica. É também um quarteto muito competente, muito, muito competente. Vai ser
uma disputa muito grande entre Sporting e Benfica. Vamos ver desta feita qual equipa sorrirá esta estafeta de 4x400. O Benfica, de notar, também não faz apresentar aqui o seu estrangeiro Emanuel Bamidel, que fez os 400 ontem e os 200 hoje também. Sim, possivelmente acaba por colocar aqui, ligar o modo de gestão, uma vez que tem uma vantagem. E Alexandre, ajuda-me aqui, eu não sei se temos já o triplo salto, ainda não temos, por isso o Benfica tinha 13 pontos de vantagem antes do triplo salto, por isso passou a 12, agora 11. Exatamente, certo, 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 certo. Ora, a partida válida então para estes 4x400 metros. Vamos ver então qual é a formação que se adianta neste primeiro percurso dos 4x400. Vem ali já em muito bom plano Erickson Tavares e também Hugo Vázquez do Sporting Braga. Rodrigo Caetano também ali no meio. Vai ganhando ali alguma decalagem o Erickson Tavares. Ele que vem na pista número 1, acaba por ter todos os atletas à sua frente. E estamos novamente com imagens do salto em altura. Este é um salto muito importante. 2.19, só tem uma possibilidade. Gerson Baldé. Vamos a isso. Vamos já à última tentativa. 2.19. E ficou muito próximo de passar esta fasquia de 2.19. Vitória para o Sporting Clube Portugal aqui no salto em altura. E queremos voltar rapidamente para a prova dos 4.400 metros para ver a colocação das duas equipas, do Sporting Benfica e do Sporting Clube Portugal. Vão passando ali os dois atletas, Omar Alcatib e José Carlos Pinto, e temos aqui agora sim Omar Alcatib a atacar a frente da corrida. Eu vou-te dizer, eu levantei-me mesmo para ver. O Erickson Tavares faz um excelente primeiro percurso, entrega claramente na frente ao José Carlos Pinto, mas o Omar Alcatib saiu no máximo para levar logo para a frente a formação leonina. José Carlos Pinto, que já correu hoje os 800 metros, ser já ultrapassado, e tem aqui já uma vantagem de cerca de 10 metros da formação leonina. Vai tentando agora aproximar um bocadinho o Sport Lisboa Benfica, mas o Sporting está aqui na frente. Entrega agora para o Mauro Pereira, recebe Raidel Aceia. Portanto, Mauro Pereira do Sporting e Raidel Aceia do Sport Lisboa e Benfica. Formações de Sporting e Benfica. O Sporting que vem agora encurtando distâncias, venceu o triplo, venceu a altura através de Tiago Luís Pereira. Vem ali no terceiro lugar o Sporting Clube Braga, tentando defender também um lugar de pódio, a formação barcarense. Vai guardando vantagem o Mauro Pereira. Exatamente, vai entrar então para a reta de meta, já últimos 60 metros para Mauro Pereira, ele que aumentou a vantagem face a Raidel Aceia, vai entregar aqui o testemunho a João Coelho, e a vitória não vai fugir certamente ao Sporting Clube Portugal, porque tem aqui o seu ás de triunfo, que é João Coelho. Recebe ali nacional. Ricardo dos Santos do Sport Lisboa Benfica, mas as formações já estão bastante afastadas. Ali primeiro o Sporting, João Coelho, segundo Benfica, Ricardo Santos. Vamos tentar perceber qual é a formação que aparece ali no terceiro lugar. Ainda é o Sporting Clube de Braga com Xavier Lires, exatamente, o atleta espanhol dos 400 metros barreiras. Entrada para os últimos 100 metros do João Coelho, e ele não está a levantar o pé em absolutamente nada. É um grande percurso aqui do recordista nacional. É, exatamente. E atenção a esta marca que o Sporting vai fazer com uma formação completamente portuguesa em 3.8. Fecha aqui o Benfica então com o Ricardo dos Santos no segundo lugar. 7 pontos para o Benfica. Ora, e finaliza no terceiro lugar o Maia com Miguel Regalo à frente de Bernardo Pereira. 6 pontos para o Maia com o jovem Miguel Regalo à frente então do Bernardo Pereira, que conquista para o Jardim da Serra 5 pontos. Ora, 3.08.21, tempo oficial para a formação do Sporting Clube Portugal, e agora é o ambiente completamente de festa. Veja-se o que está aqui nas bancadas do Estádio Municipal Manuela Machado. 3.12.88 para o Sport Lisboa e Benfica. E olha, Alexandre, deixa-me só lançar este dado, que é 3.22.00 para o Maia, desculpa. A Associação Jardim da Serra
eu penso que vai saltar para o lugar mais baixo do pódio, para a terceira posição, uma vez que depois do triplo salto estavam empatados com o Sporting Clube de Braga. Nelson Pinto ganha um ponto ao Rafael Vilas Boas. Fechou muito forte a Associação Jardim da Serra, já tinha feito essa concentração com a Marta. E não estás ainda a falar do disco do Jorge Graff também em terceiro lugar. Exatamente, portanto, mas isso já está contabilizado aqui no... terceiro lugar do disco do Jorge Graff, terceiro lugar ao Alexandre Liachenko, triplo, terceiro lugar Nelson Pinto do salto em altura. Salto em altura e quarto lugar aqui nesta feta. Aqui nesta feta, exatamente. Muito, muito forte esta finalização de segunda jornada. E, Alexandre, ias dizendo, olha-me esta imagem, olha o espírito, olha a vivência deste Campeonato Nacional de Clubes. Exatamente. Olha a festa. Estas são as imagens que nós queremos ver, ao fim e ao cabo. Assim que tivermos, então, dados sobre a classificação coletiva final masculina e feminina, vamos também avançar. Dentro de breves momentos iremos também prosseguir com, aliás, a feminina já está e poderão confirmar. Temos então no pódio Sporting, Juventude Vigalense e Maia, quarto lugar para o Estreito, quinto lugar para o Jardim da Serra, sexto lugar para o Eirense, sétimo para o Grecas Vagos e oitavo para o Marítimo. E agora teremos que aguardar para ver se será entre Braga ou o Jardim da Serra, que estavam empatados antes, dois eventos antes de finalizarmos, que era a altura e, só tem altura e os 4400, que sorriram ambas os eventos ao Jardim da Serra. Portanto, deve-se confirmar Jardim da Serra no lugar mais baixo do pódio no qual masculino diz respeito. Ora, e já está contabilizado mais um evento, Sérgio, que eu creio ser o salto em altura, porque temos meio pontos e falta só os 4x400. Vamos ficar agora aqui também com o hino do Maia Athletic Club ali, com Bernardo Borges ali no meio. São muito bonitas estas imagens de festa e de união entre as duas equipas, a masculina e a feminina, do Maia Athletic Club. Fazemos então aqui um pequeno compasso de espera para a organização das cerimónias protocolares. Voltaremos dentro de breves instantes para levar até si também essa cerimónia protocolar. E enquanto isso, fiquem com imagens da festa e dessa organização da cerimónia protocolar. Solicitamos às equipas que devem se deslocar para a zona protocolar, a zona do aquecimento, para que possamos então preparar a entrada das equipas na pista para a cerimónia protocolar. Agradecemos que as equipas se desloquem com a maior brevidade possível para a zona protocolar, a zona do aquecimento, para prepararmos a entrada das equipas em vista para a cerimónia protocolar.
é que tira. Vai para descer a cama.
estamos de volta, Alexandre, para levar finalmente até lá a casa as imagens das 8 melhores equipas da primeira divisão. As equipas vão entrando para o centro da pista na ordem inversa à classificação obtida. Exatamente. Neste campeonato. Vamos então começar com o sexo feminino. Já vimos entrar o Clube Sport Marítimo, vimos agora o Grecas Vagos, a formação de Aveiro. Grupo Recreativeirense da Associação de Atletismo de Coimbra. Associação Jardim da Serra, também outra formação de Madeira. Grupo Desportivo do Estreito. Comitiva reduzida aqui, já é natural os atletas madeirenses a terem voos para apanhar. Exatamente. A formação do Maia Atlético Clube. E já estamos dentro do pódio. Formação da Juventude Vidigalense, da Associação Distrital de Atletismo de Leiria. E o Sporting Clube Portugal. Presidem então esta cerimónia Luís Nobre, Presidente da Câmara Municipal de Viana do Castelo, Jorge Vieira, Presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, Ricardo Rego, o Vice-Presidente da Câmara Municipal, Paulo Bernardo, Vice-Presidente da Federação Portuguesa de Atletismo, Luís Pereira, Diretor da Federação Portuguesa, Manuel Domingues, Presidente da Associação de Atletismo de Viana do Castelo, Fernando Loureiro, Vice-Presidente da Associação de Atletismo e José Augusto Meixedo, também Vice-Presidente da Associação de Atletismo de Viana do Castelo. Vamos então para a entrega do troféu à formação que ficou na 8ª posição, com um total de 46 pontos, é a formação do Clube Sport Marítimo. Recebe então a sua capitã de equipa, a Patrícia Alminhas. Na 7ª posição desta primeira divisão, 60 pontos foi o total alcançado pelo Grecas Vagos. Na 6ª posição, com um total de 89 pontos e uma vitória. Vitória da Maria Cedrón nos 3 mil metros. É a formação do Grupo Recreativeirense de Coimbra. Na 5ª posição, com um total de 91 pontos, recebe o troféu desta 5ª posição a Associação Jardim da Serra. Na 4ª posição, com um total de 97 pontos, e duas vitórias individuais no salto em comprimento e triplo salto nas mãos de Lucinda Gomes. Total de 97 pontos é a formação do Grupo Desportivo do Estreito. Medalha de bronze, com um total de 100 pontos.
Na terceira posição, com medalha de bronze nestes campeonatos nacionais de clubes, total de 100 pontos, é a formação do Maia Atlético Clube. E esta formação, Alexandre, compete com certeza para a melhor claque deste campeonato, não achas? Sem dúvida, sem dúvida. Aqui a formação do Maia Atlético Clube, também a claque do Benfica e do Sporting, também se fizeram ouvir durante muito tempo. A do Irense também, diga-se de passagem, a do Juventude Vidigalense, várias mesmo. Medalhas a serem distribuídas por todos os elementos da equipa participante. Na segunda posição e as vice-campeãs nacionais deste Campeonato Nacional de Clubes Primeira Divisão, com 107 pontos, é a formação da Juventude Vidigalense. E que bela formação esta da Juventude Vidigalense, assente em jovens talentos e jovens de formação. Percurso incrível durante este fim de semana por parte desta formação da Juventude Vidigalense, que se vai habituando a subir frequentemente a este pódio. No campo estatístico, 7 segundas posições para esta formação, e se uma vitória dá 8 pontos, uma segunda posição dá 7 pontos. Por isso são muitos pontos, com muitas colocações na parte de cima da tabela desta formação leiriense. E no lugar mais alto do pódio, as grandes campeãs nacionais, com um total de 164 de 168 pontos possíveis. Sobe ao pódio a formação do Sporting Clube Portugal, apenas a não vencer 3 provas do nosso calendário competitivo. É uma demonstração de força muito grande desta formação leonina. E como fomos também dizendo ao longo do nosso fim de semana, uma formação do Sporting Clube Portugal com caras novas, atletas muito jovens a entrar nesta formação, e mostra um projeto também de continuidade da formação de Alvalade. Alexandre, fiz esta pergunta mais cedo, respondeste 19,70 da Oriel Dongmo no dia de ontem. No dia de hoje, há alguma prestação que podemos destacar para os ouvintes lá em casa, os telespectadores, desta formação do Sporting Clube Portugal, uma vez que venceu várias das disciplinas? Olha, Sérgio, eu acho que a prova dos 400 metros barreiras da Vera Barbosa foram uma marca com bastante qualidade. Mesmo os 800 metros da Patrícia Silva demonstrou também estar num bom nível. Os 59 metros no lançamento do disco da Liliana K. E depois, apesar de não ter dado vitória, mas a marca da Beatriz Azevedo, os 9.44, que lhe permite fazer marca de qualificação para o Campeonato da Europa de sub-20. Portanto, eu, entre outros, mostraram muita consistência. A mesma marca dos 4x400 da equipa feminina do Sporting é uma grande marca, e pronto, e penso que são talvez aqueles que me saltam mais à vista, salvo melhor interpretação. Também não estou aqui agora
a analisar minuciosamente todos os resultados. Poderia estar a cometer aqui algum esquecimento, mas em todo o caso ficam agora para já estes em cima da mesa. Se me lembrar de mais algum, depois daqui dentro de alguns momentos também voltarei a dar essa nota. Vamos fazer então uma ligeira pausa para depois avançarmos com a cerimónia protocolar do sexo masculino. Estamos de volta aqui para um momento solene de entrega de reconhecimento e agradecimento pela disponibilidade e colaboração prestadas na organização desta 85ª edição dos Campeonatos Nacionais de Clubes, a versão de pista ao ar livre. É um reconhecimento entregue pelo professor Jorge Vieira ao presidente da Câmara Municipal de Viana do Castelo, Luís Nobre. E tem sido, considero eu, uma edição de sucesso que começou cedo, no dia de sábado, começou bem antes na preparação destes campeonatos, já há alguns meses, mas penso que terá sido, com certeza, uma edição de sucesso e isso deve-se muito ao município de Viana do Castelo e por isso também aqui o reconhecimento da Federação Portuguesa de Atletismo ao município. Agora sim. Muito bem, muito boa tarde a todos. É um privilégio estar aqui com vocês, sentir esta alegria, esta energia. Muito, muito, muito obrigado.
Obviamente, permitam-me também que agradeço a Providência, no fundo, esta homenagem que atribuíram ao município, que eu dedico naturalmente ao seu vereador, a toda a equipa de todos os municipais que têm permitido.
Estamos finalmente de volta para levar até ao fim esta transmissão dos Campeonatos Nacionais de Clubes em Viana do Castelo, a 85ª edição deste Campeonato Nacional de Clubes. Falta-nos apenas trazer a cerimónia protocolar da Primeira Divisão Masculina e as equipas vão, como já levamos também até aí a casa, a entrar pela ordem inversa da classificação coletiva. Entra primeiro a formação madeirense da Associação Água de Pena. Agora vai entrando a formação leiriense da Juventude Vidigalense. Agora a formação do Estreito. Continua a festa com o Maia Athletic Club. Vai também entrando a equipa masculina. Em vez do Sporting Clube de Braga, também dirigir-se para o centro da pista. A equipa provavelmente que fez a melhor finalização da jornada do dia de hoje é a formação da Jardim da Serra, Sporting Clube Portugal, e a última equipa a entrar é a formação do Sport Lisboa e Benfica. Presidem novamente esta cerimónia Luís Nobre, Jorge Vieira, Ricardo Rego, Paulo Bernardo, Luís Pereira, Manuel Domingues, Fernando Loureiro e José Augusto Meixedo. Na oitava posição, com um total de 48,5 pontos, recebe o troféu à Associação Água de Pena. Troféu entregue aqui nas mãos de Roque Tavares, um dos capitães desta formação madeirense. Na sétima posição, com um total de 62,5 pontos, recebe o troféu da sétima posição a Juventude Vidigalense. Na sexta posição, com um total de 68 pontos, recebe o troféu a formação do Grupo Desportivo do Estreito. Na quinta posição, com um total de 79 pontos, recebe o troféu da quinta posição o Maia Athletic Club. Troféu entregue aqui em mãos para o capitão Bruno Silva.
na quarta posição desta primeira divisão com um total de 90 pontos. Recebe o troféu a formação do Sporting Clube de Braga. O troféu entregue ali na mão de Francisco Rodrigues. Na terceira posição, com um total de 92 pontos, sobem ao pódio na terceira posição, medalha de bronze neste Campeonato Nacional de Clubes, a formação da Associação Jardim da Serra. Foi entregue aqui nas mãos de Ricardo Pereira, também ali partilhada a ascensão do troféu com Jorge Grave e Bernardo Pereira. E agora na segunda posição, vice-campeões do Campeonato Nacional de Clubes Primeira Divisão, sobem ao pódio o Sporting Clube Portugal, 150 pontos. Sete vitórias individuais no programa competitivo deste Campeonato Nacional de Clubes. O troféu não poderia deixar de ir parar às mãos de João Vieira. Fomos falando do legado incrível que tem deixado e continua a escrever na história da marcha e na história do atletismo português. Este fantástico marchador é com certeza também um grande exemplo dentro desta formação de Alvalade. E no lugar mais alto do pódio, os grandes vencedores deste Campeonato Nacional de Clubes, a primeira divisão, com um total de 160 pontos, em 168 possíveis, é a formação do Sport Lisboa e Benfica. Imagens do mais ambicionado troféu em disputa neste fim de semana em Viana do Castelo. E aqui está a entrega nas mãos de João Vítor Oliveira, o capitão da formação do Sport Lisboa e Benfica. E estas são as imagens da festa, e a festa lindíssima do atletismo em Portugal, Campeonatos Nacionais de Clubes em Viana do Castelo. Chegamos ao fim de uma maratona gigante de atletismo, mas com todo o prazer levamos até si as melhores imagens deste Campeonato Nacional de Clubes. Da minha parte, Sérgio Carvalho, é tudo. Deixar só aqui o repto
Próxima semana, Campeonatos de Portugal em Braga. Venham ver atletismo, marquem com antecedência as vossas viagens também para apoiarem os melhores atletas da atualidade portuguesa no Campeonato de Portugal. Deixarei aqui últimas palavras para os meus colegas e companheiros de comentário atlético durante este fim de semana. Vou deixar as próximas palavras para a Marta Araújo, que, Marta, deixa-me dizer-te muitos parabéns pela tua prestação durante este fim de semana. Eu posso falar por mim e também para o Alexandre, acho que trouxeste valiosos inputs e deste aqui também um toque que nós também não poderíamos dar, uma vez que também não somos de cá de Viana do Castelo e queríamos sempre ter alguém com esse input, e por isso palavras para a Marta. Desde já acho que quero essencialmente agradecer o convite para estar aqui nesta transmissão com vocês os dois. Foi essencialmente uma experiência diferente e à qual eu saio daqui bastante contente e satisfeita pelo trabalho que deixei aqui. Acho que acima de tudo também quero agradecer às pessoas que estiveram aqui presentes fisicamente, tanto na pista como aqueles que também tiveram a assistir a esta transmissão, e deixo também reforçar aqui o convite que o Sérgio deu relativamente aos Campeonatos de Portugal, que se irão realizar na próxima semana, no próximo fim de semana em Braga, e também poderem desfrutar de mais uma competição de alto renome do atletismo português. Vou deixar agora a palavra então para o Alexandre. Alexandre, últimas palavras em jeito de conclusão destes Campeonatos Nacionais de Clubes, para também todos irmos em segurança para casa. Sim senhor, então, da nossa parte é tudo. Vamos até si numa grande maratona de atletismo durante este fim de semana aqui no município de Viana do Castelo, os Campeonatos Nacionais de Clubes, a 85ª edição, 3ª, 2ª e 1ª divisão, um formato também ligeiramente diferente do habitual. É isso que nós queremos também, tentar inovar, levar as melhores imagens até si, que nos acompanha do outro lado, e continuar também com o convite feito. Próximo fim de semana, Campeonatos Portugal, será em Braga, e é para finalizar o quadro competitivo nacional. Da nossa parte é tudo, muito obrigado por ter continuado connosco ao longo deste fim de semana. Em meu nome pessoal, também um resto de bom domingo e até à próxima.